Fá, muito boa noite. Muito bom poder estar com vocês aqui mais uma vez para a gente gravar juntos aí mais uma aula hoje. Para quem não me conhece, o meu nome é Ana Cristina, eu sou biomédica, mestre em genética, especialista em análises clínicas e doutoranda em análises clínicas e toxicológicas. E eu também sou a professora aqui do Estratégia Concursos, responsável pelos cursos na área de análises clínicas e na área de genética. Deixo desde já para vocês o meu Instagram, que é o @prof.anacristinalopes. Convido vocês a me seguirem no Instagram, porque eu estou sempre publicando lá alguma informação interessante, alguma dica de estudo, novidades sobre editais que saem. Então, quando vai ter uma aula ao vivo, aqui uma transmissão ao vivo também, comunico com antecedência lá no meu Instagram. Então, você, sendo meu seguidor, você fica sabendo de todas essas, fica por dentro de todas essas novidades, tá? Além disso, meu Instagram também está aberto para vocês enviarem direct. Então, se tiver alguma dúvida aí, tanto em relação ao conteúdo, quanto ao processo mesmo de concursos, residências, enfim, estou à disposição para ajudar vocês. A nossa aula de hoje, ela vai ser voltada para a área de análises clínicas, tá? Mais em específico, para a área de microbiologia clínica. A caneta deu uma agarradinha. Enfim, microbiologia clínica ou microbiologia médica. Ou seja, a parte da microbiologia que está relacionada à saúde, em específico aí à saúde do ser humano. Então, pessoal, essa aula ela faz parte de um projeto que a gente já iniciou há alguns meses. Então, o Estratégia, que é o líder em aprovação em concursos, agora também oferece cursos de residências multiprofissionais em saúde. E eu estou responsável aí, então, pelos cursos, na verdade, para residências na área de biomedicina. Então, nós lançamos primeiro o curso regular de biomedicina para residências. Esse curso já está disponível, o link para ele está aqui na descrição do vídeo. Você já pode adquirir se você quiser, pode baixar a primeira aula, que é aberta para poder conhecer o material. E esse curso já está completo, tá, gente? É um curso que conta com aulas em PDF, videoaulas, e o material contém tanto teoria quanto questões. E todas as questões comentadas, alternativa por alternativa, para deixar você aí bem preparado para o dia da prova. Então, pessoal, aqui no YouTube eu estou gravando também, já tem alguns meses, como eu falei, algumas videoaulas nas quais eu estou trazendo questões de provas passadas de residências multiprofissionais em saúde na área de biomedicina. Então, a nossa equipe do Estratégia aí teve um trabalho árduo, a gente levantou aí várias provas dos últimos anos, nós conseguimos aí levantar mais de 1.000 questões para poder preparar esse material de residência e nós estamos gravando, então essas questões foram classificadas por matéria, por tópico e agora eu estou gravando essas videoaulas aqui. Na verdade, a gente já está mais para o fim do que para o início, já gravei várias videoaulas. Estou sempre gravando aqui, pelo menos uma na semana eu gravo. Então a gente já gravou videoaula aí de bioquímica, de hematologia, de imunologia. E hoje a gente vai iniciar o tópico de microbiologia. Microbiologia é um conteúdo muito extenso, então a gente não vai ver tudo hoje, tá? Hoje nós vamos começar vendo aí procedimentos laboratoriais que são empregados dentro do laboratório de microbiologia. Aí na próxima aula a gente deve entrar aí no tópico de bacteriologia. Depois a gente deve ver micobactérias, fungos, vírus e também alguns outros assuntos relacionados que também aparecem em prova às vezes, como questão do controle da infecção hospitalar, que aparece na prova, microbiologia de água e alimentos, que às vezes aparece também, tá? Então, nós vamos ter aí provavelmente umas 4 aulas de microbiologia pela frente. Depois a gente vai continuar com outros assuntos relacionados às análises clínicas, tá bom? E essa aula, pessoal, ela é aberta aqui no YouTube. Então você pode acompanhar aqui comigo ao vivo. Se você conhecer alguém que possa se interessar por esse conteúdo, compartilha com essa pessoa esse vídeo, porque ele é ao vivo. A gente vai ter uma aula aí de duração de 3 horas até 3 horas e meia. Então a gente deve ficar aqui até umas 10 e pouquinho. Quando a gente tiver com mais ou menos na metade aí, com 1 hora e meia, 2 horas de aula, a gente vai fazer um intervalinho, para não ficar muito cansativo, muito maçante. A gente faz um intervalinho rapidinho, 15, 20 minutos, a gente volta e completa a aula, tá? E o que que acontece? Na hora que eu finalizar
aula aqui, ela não vai ficar disponível mais no YouTube. Ela vai ser retirada do YouTube. Essa aula passa por um processo de edição. E aí, nós vamos disponibilizar essas aulas como um material extra no curso, nos cursos de residência, para os alunos que se matricularem nos cursos de residência. Então, os cursos de residência, tanto o curso regular quanto os cursos específicos, para residências específicas, eles vão ter aí como, vão ter como se fosse um material extra, umas aulinhas extras, que são essas aulas de questões comentadas, tá bom? Então, o material está muito completo, está muito robusto e, ao mesmo tempo, muito direcionado, muito focado, porque a gente sempre vê aqueles editais enormes, né? Na área de residência, a gente ainda vê alguns editais que nem trazem os tópicos do que vai cair, simplesmente colocam lá que pode cair qualquer coisa que foi vista durante a graduação, que é muita coisa, ou coloca só referências de livros, livros ali com 2, 3 mil páginas cada um. E fica realmente impossível estudar dessa forma, né, gente? Por isso que a gente cria estratégia. Antes de lançar qualquer curso, a gente faz esse trabalho de análise mesmo do que tem sido cobrado nas provas para a gente poder direcionar os estudos e focar no que tem mais chances de aparecer aí, então, na prova, tá bom? E por esse motivo que o Estratégia tem tanto sucesso. Nos cursos, nos concursos e também nas residências, porque o nosso material realmente tem um diferencial e os nossos alunos, eles nos enchem de orgulho, a gente sempre tem alunos aí aprovados em primeiro lugar, muitas vezes, os maiores concursos do país, quando você pega ali a lista dos primeiros colocados, a maioria é do Estratégia, a gente tem muito orgulho de falar isso, tá bom? E aí, pessoal, então, da boa noite, estou vendo que já está aí no chat, tem uma pessoa aí no chat, Edi. Quem quiser dar um oi aí também no chat, gente, fica à vontade, pode falar aí no chat que eu estou lendo, tá? Na hora que eu tiver dentro dos blocos ali, comentando, respondendo questões, eu não vou. Eu estou vendo o chat, mas eu não vou me referir ao chat diretamente por causa daquilo que eu falei, a questão de que a aula depois ela é editada e disponibilizada para os alunos matriculados nos cursos. Então. Eu não vou falar diretamente com você no chat, mas eu estou acompanhando o chat. Então, se tiver qualquer feedback a dar, dúvida, qualquer coisa, pode colocar aí no chat. Você vê eu olhando para o lado, eu tô lendo o chat, tá? Então, estou acompanhando e eu vou direcionando a aula de acordo, com o que vocês forem falando, tá bom? Se não falar nada, eu vou entender que tá tudo bem e vou seguir. Elisânia também apareceu aí, muito boa noite, obrigada pela presença. Então, pessoal, essa aula vai ser de questões comentadas, tá bom? É lógico que a gente vai aproveitar as questões, às vezes, para recordar algumas coisinhas de teoria, tentar sugar ali o máximo das questões para ajudar a fazer revisão dos conteúdos, enfim. Então, nós vamos ter uma aula que eu espero que seja muito proveitosa. Ela foi preparada assim com muito carinho, então eu espero que vocês gostem desse conteúdo, tá? Microbiologia é um conteúdo que não é fácil, é um conteúdo complexo, é um conteúdo extenso, mas ele é fundamental aí para a área de análises clínicas. Então, no mais, eu vou rodar a vinheta e espero que vocês gostem da aula. Olá, queridos alunos do Estratégia, sou a professora Ana Cristina e nesse bloco nós vamos resolver algumas questões sobre a microbiologia clínica ou microbiologia médica, ou seja, sobre a microbiologia voltada para a área da saúde, em especial a saúde humana. Então vamos entender a importância da microbiologia dentro ali do laboratório clínico, procedimentos, enfim. Vamos ver algumas questõezinhas sobre isso. A primeira questão
ela fala o seguinte sobre as interações que ocorrem entre os micro-organismos com o homem. Podemos afirmar. Primeira afirmativa diz que a maioria dos micro-organismos é benéfica. Poucos contribuem diretamente para a nossa saúde. E um número ainda menor é uma ameaça à saúde. Essa é uma afirmativa verdadeira. Então, muitas vezes, quando a gente escuta falar sobre micro-organismos, a gente já pensa logo nos micro-organismos patogênicos, ou seja, naqueles micro-organismos que causam doenças, que nos trazem prejuízos. Mas, na verdade, os micro-organismos que são patogênicos, eles são uma minoria. A maioria dos micro-organismos ou não vai ter nenhum efeito sobre nós, ou vai ser até mesmo benéfica. Então, nós sabemos que nós temos a microbiota residente, nós temos os micro-organismos que vivem na pele, nas mucosas e até mesmo dentro do nosso corpo em alguns órgãos. São poucos os órgãos do corpo que são estéreis. A maioria dos órgãos você vai encontrar, às vezes, algum micro-organismo. Nosso tubo digestivo, em especial o intestino, ele é repleto de micro-organismos, principalmente bactérias, e nós não conseguiríamos viver sem essa microbiota residente. Ela é essencial para a nossa saúde, processo de digestão, enfim, várias coisas, tá bom? Até mesmo para a defesa. Então, esses micro-organismos que colonizam o nosso corpo, eles nos protegem contra micro-organismos patogênicos que possam tentar nos infectar. Então, isso daqui, pessoal, é uma afirmativa que é verdadeira. Lógico que dentro da microbiologia clínica a gente dá ênfase ao estudo dos micro-organismos patogênicos, mas é importante saber que os patogênicos são, na verdade, uma minoria, tá bom? Vamos ver a próxima afirmativa. Diz que infecção é o dano ou a lesão causada ao hospedeiro, prejudicando suas funções. Essa afirmativa aqui, ela é falsa, gente. Essa afirmativa a infecção, o conceito de infecção não é esse. A infecção, de acordo com o Ministério da Saúde, seria uma invasão do organismo hospedeiro por micro-organismos ou suas toxinas ou por parasitas que podem causar afecções patológicas ou doenças. Então, o micro-organismo, quando ele entra no corpo do hospedeiro, isso pode ser uma infecção, mas não necessariamente vai causar ali uma doença, tá bom? Então, essa definição que foi dada aqui, na verdade, ela está mais relacionada a infecções patológicas mesmo, né? Processos de doença e não infecção. E a próxima afirmativa fala de doença. Então, fala que doença refere-se a qualquer situação em que um micro-organismo estabelece e cresce no interior do hospedeiro, quer o hospedeiro seja prejudicado ou não. Esse daqui já seria um conceito mais próximo do conceito de infecção, né, gente? Tá errado. Então, o que que é uma doença, gente? Nem toda doença vai ser causada por infecção, por um micro-organismo. Lembra disso? Existem doenças com outras etiologias que não infecciosas. Então, o conceito de doença, também de acordo com o Ministério da Saúde, seria o processo patológico definido com um quadro característico de sinais e sintomas. Pode afetar o corpo inteiro ou quaisquer de suas partes, e sua etiologia, patologia e prognósticos podem ser conhecidos ou desconhecidos. Então, isso seria o conceito de doença. Então, doença pode ser causada por micro-organismo? Pode, mas pode ser uma doença que é causada por uma outra alteração, uma doença genética, uma doença autoimune, uma doença causada por uma intoxicação por produto químico. Enfim, existem várias doenças que não são infecciosas, tá bom? E aí a gente chega à quarta e última afirmativa, que diz o seguinte: a microbiota normal é altamente diversa em cada indivíduo. Sim, podendo diferir significativamente entre indivíduos, até mesmo dentro de uma determinada população. Perfeito, gente. Então, quando fala que microbiota normal, eles estão se referindo aí à microbiota residente, aqueles micro-organismos que a gente conversou, que normalmente colonizam, vivem em nosso corpo e acabam até mesmo nos beneficiando muitas das vezes. Então, realmente ela é diversa de um indivíduo para o outro. Nem os indivíduos não vão ter a mesma microbiota, tá bom? E difere entre indivíduos
e até mesmo de uma população para outra. Então, se você compara a microbiota residente entre indivíduos de uma mesma população, ela vai diferir um pouco. Se você compara, às vezes, entre indivíduos de populações diferentes, muito provavelmente ela vai diferir um pouquinho mais, tá? Então, isso está relacionado aí ao estilo de vida, alimentação, enfim, vários fatores. Mas a microbiota, ela varia sim de um indivíduo para o outro, tá? Não vai ser igual, não. Tanto que existe aí o termo microbioma. Então a gente tinha o genoma, o transcriptoma, proteômica. Agora a gente tem também, a gente ouve falar às vezes em microbioma. Então seria os micro-organismos que estão naquele hospedeiro em específico. Então aqui a gente ficou com a sequência verdadeiro, falso, falso, verdadeiro, tá bom? E aí a gente vai para a próxima questãozinha, que diz o seguinte: a capacidade de sobrevivência ou de multiplicação de micro-organismos depende de uma série de fatores. Entre esses fatores estão os relacionados com o ambiente, como são os fatores extrínsecos, e os relacionados com características próprias da matriz, então local do corpo, o alimento ou meio de cultura, onde o micro-organismo está. E esses seriam, então, fatores intrínsecos. Diante disso, assinale a alternativa incorreta. E aqui eu vou falar uma coisa que eu sempre falo em todas as aulas. Se você está fazendo a prova e pediu a alternativa incorreta, você vai sublinhar ou vai circular ou vai fazer uma estrelinha, o que você quiser, mas faça alguma marca ali para chamar a sua atenção, para você lembrar que você precisa marcar incorreta, porque na hora da prova você fica ali ansioso. Aí quando você lê a primeira alternativa, às vezes ela está correta e nós instintivamente procuramos a alternativa correta, e aí você pode marcar, nem ler as outras e acabar errando uma questão que você sabia que você podia ter acertado. Então, sempre que aparecer incorreta na prova, destaca isso de alguma forma para você não se esquecer ali na hora do nervoso que é incorreta que o enunciado pediu. Então, vamos ver aqui. A letra A, ela diz que para que a multiplicação microbiana seja possível, são necessários os seguintes nutrientes: água, fonte de energia, fonte de nitrogênio, vitaminas e sais minerais. Isso daqui, gente, é correto, tá bom? Então, isso não é o gabarito. Tanto que quando a gente vai preparar ali um meio de cultura para poder inocular algum micro-organismo, para poder que eles cresçam, a gente coloca esses elementos, substâncias nesse meio de cultura que fornecem esses elementos aqui, tá? Exatamente para poder fornecer um meio propício para que aquele micro-organismo cresça. Dentro do hospedeiro, ele vai encontrar tudo isso daqui, né? O seu hospedeiro natural. Mas in vitro, no laboratório, a gente tenta trazer esses elementos, reproduzir in vitro o que acontece in vivo. A letra B fala que o fator ambiental mais importante que afeta a multiplicação de micro-organismos é a temperatura. Isso também está correto, gente. A temperatura vai se interferir muito na viabilidade dos micro-organismos. Nós sabemos que existem ali os micro-organismos, os psicófagos, que são aqueles que vivem em temperaturas muito baixas, os termófilos, que são os que vivem em temperaturas muito altas, e tem também os que vivem em temperaturas semelhantes à temperatura do corpo humano, né? Seria ali 36, 37 graus Celsius. E acaba que o que a gente estuda, o que é mais importante para a gente dentro do conceito clínico, são esses que vivem, sobrevivem na mesma faixa de temperatura que nós. Por quê? Porque são esses que vão nos colonizar ou nos infectar ou nos causar alguma doença, tá? Os outros que sobrevivem numa faixa de temperatura muito baixa ou muito alta, eles não vão conseguir, não vão nos ter os humanos como hospedeiros, porque eles não vão sobreviver em nosso organismo. Então, a temperatura, sim, ela seleciona muito bem os micro-organismos que vão crescer em determinada faixa de temperatura. E o nosso corpo não é diferente. Inclusive, por que que existe o mecanismo da febre? O corpo eleva a temperatura na tentativa de tirar aquele micro-organismo da faixa da zona de conforto dele, né? Da faixa de temperatura ideal para ele.
Só que o problema é que nós também não suportamos uma variação muito grande de temperatura. Mas, basicamente, seria isso, tá bom? Letra C. Micro-organismos aeróbios, que são aqueles que crescem na presença de oxigênio, requerem valores de potencial de oxirredução negativos para sua multiplicação. Aqui a gente tem a alternativa incorreta, tá? Então, a letra C é o gabarito. Então, gente, potencial de oxirredução é o quê, gente? Seria a facilidade com que um determinado substrato ganha ou perde elétrons. Então, se a gente pensa assim, quanto mais oxidado for um composto, mais positivo é o seu potencial de oxirredução. E quanto mais reduzido for esse composto, mais negativo é o potencial de oxirredução. Ah, professora, não entendi nada disso. Então, vou só falar para vocês uma coisa. Micro-organismos aeróbios, gente, eles requerem o potencial de oxirredução na faixa ali de 350 positivo até uns 500 positivo, mais ou menos, tá? Então, quando aqui fala que é negativo, está errado, tá bom? Eu vou até trazer um quadrinho para vocês sobre isso no próximo slide, mas vamos terminar de ver as outras alternativas aqui. A letra D fala que os micro-organismos têm um valor mínimo, máximo e ótimo de atividade de água para sua multiplicação, a qual varia na escala de 0 a 1. Isso daqui é certo também, tá? É verdadeiro. Então, realmente, a água, que é um dos fatores necessários para o crescimento, para a multiplicação dos micro-organismos, na verdade, a água é necessária a qualquer ser vivo. Existe também esse valor aqui, ó, máximo, mínimo, máximo e ótimo. Então, água de menos ou água de mais também não vai ser bom. Isso daqui é certo. E a letra E fala que existem vários antimicrobianos naturais presentes em alimentos. Um deles é a lisozima. Isso também é verdadeiro, gente. Quando a gente fala em antimicrobiano, a gente já pensa logo em medicamento, em fármaco, em droga. E aí a gente lembra principalmente dos antibióticos. Então a gente lembra lá da penicilina, da vancomicina, enfim, de todos aqueles antibióticos. Mas existem antibióticos naturais, existem antimicrobianos naturais. Então, na natureza nós encontramos várias ervas, vários tipos de plantas que têm propriedades medicinais. Inclusive algumas que funcionam como antimicrobianos, tá? É por isso que existe essas tradições aí, o chazinho da vovó, né? Ah, aqueles remédios naturais que eles pegam, misturam mel com mais um tanto de coisa. Então, sim, existem, nós conseguimos encontrar na natureza várias plantas que têm atividade antimicrobiana, ou de outros, ou semelhante a outros tipos de fármaco. Lógico que o efeito do fármaco é muito mais forte, ele é porque ele é produzido ali in vitro para ser realmente muito potente. Mas na natureza nós encontramos sim vários medicamentos, tá bom? Então, isso daqui é verdadeiro. E aqui está o quadrinho, pessoal, que eu falei para vocês, o quadrinho do potencial de oxirredução necessário para o crescimento microbiano. Então, se você está diante de um micro-organismo aí que é aeróbio, você vai precisar, muito provavelmente, de um potencial de oxirredução na faixa de 350 a 500 positivo, tá? Um anaeróbio facultativo vai ser aí de 100 a 350 positivo. E aqui nos anaeróbios, de 30 positivo a 250 negativo, sendo que o melhor seria 150 negativo, tá? E aí até tem aqui a informação que na ausência de oxigênio eles toleram substrato com potencial de oxirredução elevado e que na presença de oxigênio esse limite ele cai para 100 positivo. Então aqui a gente ficou com o gabarito letra C. Essa é a única alternativa que é incorreta, então ela é o nosso gabarito. E essas, pessoais, foram as questõezinhas que eu trouxe para vocês sobre microbiologia clínica. Espero que vocês tenham compreendido e a gente se vê em um próximo bloco.
Olá, queridos alunos do Estratégia, eu sou a professora Ana Cristina e nesse bloco nós vamos ver algumas questões sobre microscopia e coloração. Então, isso tudo relacionado à microbiologia clínica. Então, dentro do laboratório de microbiologia, existem várias técnicas que são realizadas, mas uma das mais usadas vai ser, gente, essa avaliação ao microscópio, que pode ser feita fresco, mas que na maioria das vezes a gente faz após uma coloração. As duas colorações mais usadas no laboratório de microbiologia são a coloração de Gram, em primeiro lugar, e a coloração de Zill-Nielsen, em segundo lugar. Então, a coloração de Gram, ela vai diferenciar ali as bactérias entre Gram positivas e Gram negativas. Através da visualização ao microscópio dessas bactérias coradas, a gente pode classificá-las também como cocos ou como bacilos. Enfim, a gente consegue identificar a morfologia da bactéria. E com isso a gente já consegue delimitar um pouco os tipos de bactéria. Então, o gênero, às vezes até mesmo a espécie que é mais possível. E você não vai determinar exatamente o gênero de espécie só por coloração de Gram, mas ela te dá um direcionamento para você fazer outros testes, um teste bio, testes bioquímicos, por exemplo, até chegar numa espécie, tá bom? E a outra coloração é a coloração de Zill-Nielsen, que é a coloração que a gente chama de alcoácido resistente. Ou BAR, que é usado para os bacilos álcool-ácido resistentes. A gente usa a coloração de Zill-Nielsen principalmente para micobactérias, porque as micobactérias elas são muito serosas, ou seja, elas não vão aceitar bem a coloração de Gram, elas não vão se corar pelo Gram. Então, a gente tem essa alternativa que é a coloração de Zill-Nielsen. Então, a gente vai ver aqui, lembrar rapidinho, fazer uma revisão rapidinha antes de ver as questões. O que que seria cada um? Então, na coloração de Gram, gente, a primeira coisa que você vai fazer é preparar um esfregaço. Então, por exemplo, eu tenho uma amostra de swab da boca, por exemplo, ou um swab de secreção vaginal, enfim, ou tenho uma amostra de urina também. Você vai pegar essa amostra, esse líquido biológico, e vai preparar um esfregaço na lâmina. Então, você vai pegar a lâmina. Vai passar a amostra e aí você precisa fixar essa amostra à lâmina, porque senão na hora que você começar a jogar os reagentes, a amostra vai embora, né? E aí, para fixar essa amostra, você pode usar ou calor brando, 50 graus Celsius, ou ainda um agente fixador, como etanol ou metanol. Aí, fazendo isso, a amostra ela vai ficar fixa ali. E se tiver alguma bactéria, provavelmente vai também fixar junto com a amostra. E aí você começa a coloração propriamente dita. Então, primeira coisa que você vai usar é a substância que é o corante primário. Essa substância se chama cristal violeta. Às vezes você encontra violeta cristal, violeta de Genciana, é a mesma coisa, tá? Como o nome sugere, ele tem essa coloração violeta, azul bem escuro, puxando por violeta, tá? Quando o cristal violeta é adicionado aqui em cima da lâmina, ele vai corar todas as bactérias, tá? Ele vai corar todas nesse primeiro momento. Aí em seguida, você vai colocar uma solução que é a solução mordente, que vai ser o Lugol. Então, Lugol a gente não chama de corante, a gente fala que é o mordente. O que que o Lugol vai fazer? Ele vai formar um complexo junto com o cristal violeta. Então, ele vai se unir ao cristal violeta, eles formam um complexo. Esse complexo, ele tem um alto peso molecular. Então, ele é de difícil remoção dentro ali da camada de peptídeo glicano. E aí, a gente tem que lembrar de uma coisa, gente. As bactérias gram-positivas, elas são aquelas que têm a camada de peptídeo glicano mais grossa. As bactérias gram-negativas têm essa camada de peptídeo glicano mais fininha. Tá? E é esse exatamente o pulo do gato para ter a coloração diferencial. Então, como eu disse, no primeiro momento, todas as bactérias vão se corar, seja gram-positivas ou gram-negativas. Mas depois que você colocou o mordente, vai ser a hora de você vir com um agente descolorante, que vai ser álcool ou uma solução de álcool acetona. Quando você coloca essa solução descolorante, ela vai desidratar e encolher aquela camada de peptídeo glicano.
Então, o que que acontece? Lembra que eu falei que as bactérias gram-positivas ela tem essa camada mais espessa? Então, o que que vai acontecer? O complexo Lugol com cristal violeta, ele fica retido dentro dessa estrutura, tá? Ele vai fechar a malha, então ele não consegue sair, porque ele tem um alto peso molecular. Já as bactérias gram-negativas, elas têm essa camada de peptídeo glicano mais fininha. Então, na hora que você joga esse agente descolorante, essa camada, ela é desfeita, ela é removida, porque como ela é fininha, ela é muito frágil. Então, ela vai embora. E com ela, vai embora também o complexo, o cristal violeta e Lugol. Então, ao final dessa fase de descoloração, o que que a gente vai ver? Gente, a gente não vai ver porque a gente não põe no microscópio nesse momento. Mas se você puser, o que que você veria? Você veria as bactérias gram-positivas coradas com o complexo cristal violeta Lugol, uma coloração ali para o azul, violeta, e as bactérias gram-negativas elas não teriam coloração nenhuma. Também é provável até que você nem visse nada. E aí a gente vem com a última etapa da coloração de gram, que é quando a gente usa o contracorante ou corante secundário, dependendo da fonte, você pode ler um ou outro termo. E esse contracorante, gente, ele pode ser a safranina ou a fucsina. Safranina ou fucsina, elas vão ter uma coloração ali puxando pro vermelho ou pro rosa. E aí o que que ela vai fazer? Ela vai corar aquelas bactérias gram-negativas que perderam a coloração do cristal violeta. Então, lembra que na fase de descoloração, a gente removeu o peptídeo glicano e, consequentemente, o cristal violeta das gram-negativas? Então, agora elas vão receber um segundo corante que vão fixar nelas, que é safranina ou fucsina. As bactérias que já estão coradas, as gram-negativas que estão coradas por violeta, elas não vão se corar pelo contracorante. Por quê? Porque a cor do primeiro ela é muito mais forte. Então, ela não se evidencia. E aí, no final, o que que a gente tem, gente? Bactéria gram-positiva vai se corar de violeta, de azul, de roxo, chame como você quiser chamar. E as bactérias gram-negativas vão ficar coradas de vermelho ou de rosa, de pink. E aqui tem até o desenho esquemático, gente, representando o que eu acabei de falar. Então, você prepara a lâmina, fixa essa amostra, coloca a solução de cristal violeta e aí você lava, tá? Todas as etapas a gente lava depois. Aí as bactérias aqui, as gram-positivas, quer dizer, todas elas, gram-positivas e gram-negativas, todas estão roxinhas. Aí coloca o Lugol, lava também, e aí todas vão ficar com essa coloração azulada, roxeada. E aí vem com a fase da descoloração, com álcool ou solução de álcool acetona. Aqui vai descolorar as gram-negativas, vai ficar só as gram-positivas coradas. E aí você vem, finalmente, com o contracorante e depois lava e leva ao microscópio. Então, aqui está mostrando. Gente, aqui eles colocaram as redondinhas de vermelho e as compridinhas de azul, mas não, isso não é a regra, tá? Pode ter redondinho, redondinho a gente chama de cocos. Pode ter cocos gram-positivos. Pode ter, não. Tem cocos gram-positivos e gram-negativos. E os bacilos, os bastonetes, são os compridinhos, tem também gram-positivo e gram-negativo, tá? Vou até desenhar aqui com as duas cores, tá? Tem cocos gram-positivos e gram-negativos e tem bacilos também gram-positivos e gram-negativos, tá? Você pode encontrar todos eles. E aí, vendo essa morfologia, reconhecendo em microscópio a morfologia e a coloração, você já meio que direciona ali o grupo de bactérias que poderiam ser essa daí. Aí você vai fazer os testes bioquímicos que existem, né, nos protocolos para definir exatamente qual o gênero e qual é a espécie que aí vai direcionar o tratamento do paciente, se for necessário. A outra coloração é a coloração dos Dionísios. Então, como eu falei, a coloração de Dionísio ela é usada para as micobactérias, então Mycobacterium tuberculosi e Mycobacterium tuberculosis e Mycobacterium lepra, que são agentes etiológicos da tuberculose e da lepra, respectivamente. Então, eles não se coram pela coloração de Gram, e aí a alternativa que nós temos é a coloração de Dionísio, a coloração álcool-ácido resistente. Então, como que a gente faz essa coloração de Dionísio, gente? Primeira etapa
é a carboflucina. Lembrando que você já tem que ter preparado a lâmina, tá? Da mesma forma que fez com a coloração de grão. Prepara a lâmina com a amostra fixa, enfim. Aí você vem com a carboflucina, o primeiro corante. Essa carboflucina, ela vai corar todas as células de vermelho. Aí você vem em segundo lugar com uma solução de álcool ácido. E aí as bactérias que não são bacilos álcool ácido resistentes, elas vão ser descoradas. Então quer dizer o quê? Que as micobactérias vão continuar vermelhinhas, tá? E aí a terceira etapa você vai usar um contracorante que é o azul de metileno. E aí aquelas bactérias que se descoraram, que não são BAR, né, bacilos álcool ácido resistentes, elas vão se corar de azul. E na quarta etapa seria o quê? As bactérias BAR, que são de nosso interesse, elas vão reter a carboflucina, elas vão ficar vermelhas, contra um fundo azul, que vai ser todas as outras bactérias que não são as bactérias de interesse, não são as micobactérias que a gente está investigando. E aqui a gente tem uma figura, a gente vê que é um mar azul com alguns risquinhos vermelhos, tá? São risquinhos mesmo, então você consegue ver vários pontos aqui que tem os bacilos álcool ácido resistentes, coradinhos de vermelho. Então agora vamos ver as questões, gente, sobre isso. Então a primeira questão de coloração de grã. Coloração de grã não cai em prova, coloração de grã despenca em prova. Então muita atenção, tá? Então a coloração de grã é o método tintorial predominante utilizado em bacteriologia. Para investigação de bactérias, são possíveis as visualizações de forma, arranjo e coloração desses micro-organismos. Então, a forma é como eu falei, é coco ou é um bacilo. Em relação ao arranjo, gente, nós temos os estafilococos, que são os cachinhos de uva, tá? E temos também os estreptococos, que são as os colazinhos de pérolas, tá? Temos, por exemplo, as nessérias, elas são diplococos gram-negativos. Então, se você fez uma lâmina ali, corou com grã, você viu vários diplococos, ou seja, grupinho de dois cocos gram-negativos, muito provavelmente é nesséria. E a coloração é a coloração, né, gente? Se é gram-positivo ou gram-negativo, roxinho ou vermelhinho. E aí vem a pergunta: de acordo com um laudo de bacterioscopia, analise as assertivas abaixo. Então, bacterioscopia é o quê, gente? É você fazer análise ao microscópio para tentar identificar aí ou ao menos classificar quanto ao grã as bactérias. Primeira afirmativa fala que na presença de bactérias gram-positivas é ou são citados os arranjos bacterianos de cocos, mas não dos bacilos. Pelo fato destes, no caso, os bacilos, né, não terem uma importância clínica. Parece estranho, mas é verdadeiro, gente. Então, se você encontra numa bacterioscopia cocos gram-positivos e bacilos gram-positivos, os dois são gram-positivos, você vai citar só os cocos gram-positivos. Você não vai citar bacilo gram-positivo, porque bacilo gram-positivo, por regra, não é patogênico, não tem importância clínica. Pode ser, muitas vezes, vai ser da microbiota resistente, um contaminante, tá? Então, os cocos gram-positivos, eles sim, são importantes. Mas os bacilos gram-positivos, não. Segunda afirmativa fala que a quantificação não é descrita, pois a numeração pode ser diferente entre os campos observados na microscopia. Isso aqui tá errado, tá, gente? É importante sim você descrever a quantificação, mesmo que seja estimada. Então você pode colocar, por exemplo, quando a gente faz uma análise de sedimento de urina, nem é com grama, mas a gente faz ali a análise, a gente coloca às vezes poucos, raros, flora moderada, a gente coloca ao menos algum indicativo. É importante sim saber qual que é a proporção daquelas bactérias ali na amostra, tá? Então, aqui é uma afirmativa que é falsa. Terceira afirmativa. Sugestões de gêneros bacterianos agregam valor ao laudo. Como, por exemplo, estreptobacilos sugerem presença de estreptococcus SP. SPP. SPP, gente, significa espécies, tá? Se for só SP, é uma espécie só. Então, isso aqui seria o quê? De espécies do gênero Streptococcus. Bem, realmente a primeira parte aqui está certa.
Se você puder sugerir um gênero bacteriano ao laudo, isso realmente vai agregar valor, vai direcionar ali o médico no tratamento do paciente. Agora, estreptobacilos e estreptococos são duas coisas diferentes, gente. O estreptococos, ele é um coco, para início de conversa, ele é redondinho. E quando a gente fala estreptococos, são cocos formando uma cadeia, um colarzinho de pérola, como eu falei. Agora, estreptobacilos não vão ser cocos, vão ser bacilos. O bacilo é o bastãozinho compridinho, tá? Então, um estreptobacilo é o quê? É uma correntinha de bacilos, tá bom? Então, são bacilos em cadeias. São coisas diferentes. A quarta afirmativa fala que ao visualizar mais de um arranjo bacteriano, deve-se descrever o que estiver em maior quantidade de acordo com os campos analisados. Isso é verdadeiro. Então, se você viu estafilococos, que é o cachinho de uva, e o streptococos, você vai ver o que está em maior proporção, que provavelmente ele que é o responsável ali pela infecção do indivíduo. Então, você cita o que está em maior proporção em relação aí ao outro. Então, aqui a gente fica com a sequência. Eu esqueci de pôr o falso aqui, tá, gente? Então, a gente fica com a sequência verdadeiro, falso, falso e verdadeiro. E vamos para a próxima questãozinha, que fala de tuberculose. Então, a tuberculose é uma doença infecto-contagiosa causada por Mycobacterium tuberculosis, que também é chamado de bacilo de Koch, que afeta principalmente os pulmões, mas que também pode ocorrer em outros órgãos, como rins e meninges, causando meningite. Então, nem a Mycobacterium tuberculosis ele não vai afetar só o pulmão, não, tá, gente? Ele pode afetar outros órgãos. Em amostras de escarro, urina ou líquido cefalorraquidiano, que é o líquor, pode ser feita a pesquisa de Baar, que é bacilo álcool ácido resistente. Para isso, confecciona-se o esfregaço e cora-se pela técnica de Zill-Nielsen. Por quê? Porque micobactéria não se cola por grau. Numere as lacunas a seguir com a ordem correta de cada etapa de coloração. Então, aqui quer saber a ordem dos procedimentos na coloração, dizia o Nielsen. E aí, a primeira etapa que apareceu aqui foi cobrir com azul de metileno por 1 minuto e lavar com água corrente. Essa não é a primeira etapa, essa, na verdade, é a última, né? Vamos ver aqui o que que fala aqui na segunda. Cobrir esfregaço com fucsina, dizia, que é ou fucsina fenicada, por 58 minutos. Aquecer até a emissão de vapores, mas não ferver. Escorrer o corante e lavar bem a lâmina em água corrente. É a primeira etapa. Então, aqui vai ser o número 1, tá? Aqui, por último, tem assim, ó. Passar no esfregar solução de álcool ácido 3% e lavar em água corrente. Isso aqui é o que a gente faz logo em seguida, depois da fucsina. Então, esse primeiro que tá aqui, na verdade, é a última etapa. Então, a fucsina é o corante primário. Depois vem o descolerante, que é o álcool ácido. E, por fim, que vem o azul de metileno, que vai ser o contracorante. Então, a gente fica com a sequência, gente, de cima para baixo, 3, 1 e 2, tá? E esse é o gabarito. Indo para a próxima questão, ela diz o seguinte: dadas as afirmativas abaixo quanto aos métodos de coloração de micro-organismos para visualização em microscópio óptico, a primeira afirmativa diz que a coloração de Zill-Nielsen é utilizada para coloração de micobactérias. Verdadeiro. A gente já falou sobre isso. Então, as micobactérias é o que a gente chama de bacilos álcool ácido resistentes. Eles não se coram aí, você não consegue visualizá-los através da coloração de Gram. Então, você precisa fazer uma coloração alternativa, que é a chamada coloração de Zill-Nielsen. Segunda afirmativa diz que ao final da coloração de Gram, as bactérias Gram-positivas coram-se com corante primário. Sim. Denominado safranino-fucsina? Não, gente. Safranino-fucsina é o contracorante. Então, as bactérias Gram-positivas, elas vão se corar com o corante primário, que é o cristal violeta ou violeta de Genciana, tá bom? Então, aqui é uma afirmativa falsa. A terceira afirmativa fala que ao final da coloração de Gram, as bactérias Gram-negativas coram-se com corante secundário, sim, denominado safranino-fucsina. Aqui, sim, está correto.
E a quarta afirmativa fala que colorações simples utilizam um único corante. Verdadeiro, tá? Então, existem sim colorações dentro do laboratório de microbiologia onde você vai usar um corante só. Não vai ser nem coloração de Grandin e Zionism. Como a gente viu, essas colorações têm dois corantes, né? Mas existem colorações simples que a gente pode usar dentro do laboratório. Então, a gente pode usar, por exemplo, a tinta nanquim para evidenciar criptococos contra um fundo negativo. Existem possibilidades, tá bom? Então, aqui a gente ficou com a sequência verdadeiro, falso, verdadeiro e verdadeiro. E a gente vai para a próxima questãozinha, gente. Aqui a gente tem uma questão de preencher lacunas. A fonte está um pouquinho pequena, mas eu vou lendo aqui. Eu acho que dá para vocês acompanhar. Então, vamos lá. Então, já começa, né, com uma lacuna. Tem aqui o artigo definido A. Então, A, só que esse A a gente não sabe o que que é, por enquanto. Que a gente vai preencher, vai ser o número 1. Classifica as bactérias de acordo com retenção de cristais de cor. A gente também não sabe. A lacuna 2. E aqui, abre parênteses, gram positivo e tem a lacuna que é o 3. Ou não. E aí vem outro parênteses, gram negativo e a lacuna número 4. E destaca alguma coisa que é o número 5, por exemplo, bacilococo, e mais alguma coisa que é a lacuna número 6. Por exemplo, isolados, cadeias duplas. Tais características podem orientar terapêutica antibiótica enquanto se aguarda a identificação definitiva. Para realizar a, e aí temos mais uma lacuna, que é o número 7, o espécime é fixado pelo calor a uma lâmina e corado por exposição sequencial ao cristal de Gram, a iodo, descolorante e contracoloração, tipicamente safranina. Gente, então a gente já percebeu, já deu para perceber aqui, que esse trecho está falando de coloração de Gram, né, gente? Então falou Gram positivo, Gram negativo, iodo, safranina. Então a gente já sabe que é uma coloração de Gram. Então aqui no início, gente, o que que classifica as bactérias aqui? Vai ser a coloração de Gram. É o número 1, tá? E se a gente olhar as alternativas, todas elas, na verdade, todas não, né? A letra A fala descoloração de Gram, mas as outras todas falam em coloração de Gram. Mas a gente eliminou a letra A. Então, aqui a gente tem as lacunas, por exemplo, do Gram positivo e do Gram negativo. Gente, o Gram positivo vai ser aquela cor violeta ou azul, e o Gram negativo vai ser aquela cor vermelha ou rosada. Então, o Gram positivo é azul e o Gram negativo é vermelho. A gente já preencheu aqui o 3 e o 4. E aqui, cristais de cor seria violeta, tá? Porque é o cristal violeta, por isso cristais de cor violeta, tá bom? E aqui tá falando, por exemplo, destaca alguma coisa, por exemplo, bacilococo. Bacilococo, gente, é uma classificação relacionada à morfologia celular, tá? Então, vai destacar a morfologia celular. Isso é o número 5. E no número 6 seria algo, por exemplo, isolados, cadeias duplas. Isso daqui é o quê? É o arranjo. E arranjos. Arranjos celulares. E aí, para realizar alguma coisa, o espécime é fixado e corado. Ah, então, é para realizar o quê, gente? A coloração de Gram de novo. De Gram. Então, termina, começa e termina com coloração de Gram. E aí, a alternativa que vai preencher melhor as lacunas vai ser o que está aqui na letra C, tá? Então, veja, aqui a letra B inverteu, falou que o Gram positivo seria vermelho e o Gram negativo azul. A letra D fez a mesma coisa, falou que usa cristal violeta para corar de vermelho. E o outro é azul, tá? E aqui no final, tá errado, por quê? Aqui, ó, trocou arranjos com morfologia. Então, falou que coco e bacilo seria arranjo e que isolado, cadeia, os pares seriam morfologia.
morfologia, e é o contrário. Então, aqui na letra E, o errado seria isso. Então, a alternativa certa, a gente vai preencher corretamente a lacuna, é a letra C. Aqui tem a frase todinha completinha com a digitado, porque a minha letra não ajuda muito. Então, tá aqui para vocês também, digitado bonitinho, sublinhado, destacado, a frase completinha, tá? E aí, a gente avança para a próxima questão, que diz, diz o seguinte: com relação ao diagnóstico bacteriológico, o exame a fresco é utilizado para observar a morfologia de. Então, quer saber do exame a fresco? O que é exame a fresco, gente? É quando você não faz coloração. Você pega a amostra biológica, coloca na lâmina e já olha no microscópio, sem corar. Isso seria o exame a fresco, tá? E aí, para que bactéria que a gente poderia fazer isso, gente? Para bactérias espiraladas, cocos, bacilos, estafilococos ou estreptococos. Bem, você só vai conseguir identificar coco, bacilos, estafilococos, estreptococos se estiverem corados. Vai ser muito difícil você identificar essa morfologia sem corar, tá? Então, a coloração a fresco, ela é usada principalmente para as bactérias espiraladas. Então, as bactérias espiraladas, a gente lembra, por exemplo, da espiroqueta Treponema pallidum, que causa sífilis, né? Então, Treponema. E o Treponema pallidum, gente, é uma bactéria que ela não se cora, a gente não cora ela por grão. Ela é uma bactéria também fastidiosa, é difícil, ela não cresce no meio de cultura. Então, acaba que as técnicas diagnósticas para sífilis são principalmente técnicas de base imunológica. Então, você vai usar ali VDRL, por exemplo, e entre outras técnicas, testes treponêmicos e não treponêmicos. Pode ser usado também testes de biologia molecular, né, como a PCR, sequenciamento, mas você não vai usar nem coloração de grã e nem é cultura, porque ela não vai crescer em cultura, tá bom? Então, esse exame a fresco aqui, que também é possível, você vai fazer para as bactérias espiraladas. Como exemplo, eu trouxe o Treponema pallidum. Então, a gente fica aqui com o gabarito letra A. E partimos para a próxima questão, que diz o seguinte: a coloração de grã foi desenvolvida em 1884, então já tem aí quase 150 anos, né? Por Hans Christian Gram. Então, por isso que recebe o nome de coloração de Gram, né, gente? Era o sobrenome do cientista. Ela serve para diferenciar microscopicamente os micro-organismos quanto à morfologia e à afinidade aos corantes, e permite classificar as bactérias em dois grandes grupos: gram-positivas e gram-negativas. Os reagentes utilizados para essa coloração são, na ordem correta de utilização. Então, quer saber quais são os reagentes, mas quer saber eles na ordem correta, tá? Então, qual que era a ordem correta, gente? Primeiro, o corante primário, que é cristal violeta. Depois, a gente usa Lugol. Depois, a gente usa a alcoacetona, que é o descorante. E depois, a gente usa o contracorante, que é a safranina ou fucsina. Isso tá aqui na letra A, olha, cristal violeta, Lugol, alcoacetona, que é o descorante, e a safranina ou fucsina, que é o contracorante. Aqui a letra B tá errada, porque começou com fucsina, depois, isso daqui seria, na verdade, a coloração de Zilnilce, né? Vem a fucsina, depois o álcool ácido e depois o azul de metilene. Isso aqui é a coloração de Zilnilce. A letra C fala de líquido de Ruge, Fontana 1, Fontana 2, a gente não usa isso para coloração de grã. Aqui, ó, letra D fala solução de Albert Leyburn. Letra E fala de safranina fucsina, alcoacetano, Lugol forte, cristal violeta. A letra E inverteu, né? E a letra B, C e D, elas trazem, na verdade, reagentes usados em outros tipos de coloração, que não a coloração de grã, tá? Então, aqui a alternativa certa, o nosso gabarito é a letra A. E aí, partimos para a próxima questão, que tem um textinho que precede a questão, que diz o seguinte: o método de coloração de grã foi desenvolvido em 1884 pelo médico dinamarquês Christian Gram. Esse método corresponde a um dos procedimentos mais importantes na microbiologia, para auxílio na identificação da bactéria responsável pelo processo infeccioso.
e assim permite o início precoce do tratamento do paciente até que o resultado do exame cultural esteja pronto. Exame cultural seria o quê? O crescimento em cultura, tá? Então vamos lembrar, cultura leva tempo, gente. Você vai colocar a bactéria ali, vai levar uns dias para crescer na cultura. Então, a coloração de grã é uma coisa que você consegue fazer de imediato, com poucos minutos que recebeu a amostra, já começa a dar, já dá para você dar um direcionamento ali pro clínico, tá? O método de Gram separa a maioria das bactérias em dois grupos: bactérias Gram positivas e bactérias Gram negativas. E a pergunta: em relação a esse método e às etapas de coloração, analise as assertivas abaixo. Então, a primeira assertiva diz que o corante cristal violeta cora todas as células em azul púrpura. Verdadeiro, gente. Vai corar todas as células. Depois, as gram-negativas vão ser descoradas, mas no primeiro momento ela cora todas as células. Segunda afirmativa fala que a solução de iodo, que é um mordente, é adicionada, formando um complexo cristal violeta iodo, e todas as células mantêm coloração azul. Também é verdadeiro. Até esse momento, todas as células estão se corando, tá bom? Então, todas as células estão azuis. Terceira afirmativa fala que o solvente orgânico, como acetona ou etanol, remove o complexo corante azul das bactérias de parede fina e rica em lipídios, em grau maior do que das bactérias de parede mais espessa e pobre em lipídios. Ou seja, remove a coloração das bactérias gram-negativas, que tem uma camada de peptídeo glicano pequena, e mantém, né? Quer dizer, remove delas. E não remove das gram-positivas, porque essa camada de peptídeo glicano é mais espessa. Então, o que esse solvente vai fazer é fechar a malha e acabar retendo mais edulcorante dentro das gram-positivas. Então, aqui também é verdadeiro. A quarta afirmativa fala que os organismos gram-positivos apresentam-se incolores após a etapa de aplicação do solvente orgânico e as bactérias gram-negativas permanecem azul. Na verdade, aqui inverteu, gente. As gram negativas que vão ficar incolores após a coloração. E as gram positivas vão permanecer azuis, tá bom? Então aqui é falso. Inverteu. E a quinta afirmativa fala que o corante vermelho, que é a safranina, cora em vermelho rosa células gram positivas descoloridas e as bactérias gram negativas permanecem azuis. Aqui inverteu e foi do mesmo jeito, gente. Gram negativo com gram positivo. Então, a safranina vai corar de vermelho e rosa as células gram negativas, que foram as que ficaram incolores com a descoloração. E as bactérias que são gram positivas vão permanecer azuis. Então, aqui também inverteu o positivo com o negativo. Então, ficou falso. E a gente tem, então, a sequência: verdadeiro, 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 falso e falso. E vamos para a próxima. A coloração de Gram, desenvolvida pelo médico dinamarquês Hans Christian Joachim Gram, em 1884, é uma técnica usada corriqueiramente no laboratório de análises químicas. Essa coloração diferencia bactérias Gram-positivas de bactérias Gram-negativas e, de acordo com essa diferenciação, analisa as afirmações abaixo. Primeira afirmação. Inicialmente, tanto bactérias gram-positivas quanto gram, como gram-negativas são coradas pelo corante cristal violeta, assumindo uma coloração azulada. Verdadeiro. Primeira etapa é exatamente isso daqui. Segunda afirmativa fala que o descorante faz a transformação entre a absorção de cores das bactérias, retirando a coloração azulada inicial das gram-positivas, deixando a parede celular exposta para assumir a coloração vermelha da safranina. Na verdade, vai retirar a descoloração azulada inicial das gram-negativas. Então, vejam, gente, que as bancas adoram trocar gram-positiva e gram-negativa, porque na hora que você está lendo ali com pressa, você não percebe e acha que está certo, tá? Então, na verdade, o descolorante vai remover a cor da gram-negativa e aí deixa ela exposta para assumir a coloração da safranina. Então, aqui está falso, porque falou que era positivo e, na verdade, é negativo. E a terceira afirmativa fala que a membrana externa é um constituinte exclusivo das bactérias gram-negativas. Também é verdade, tá, gente? Então, a parede que tem ali o peptídeo glicano tem nas duas, sendo que é mais abundante na positiva. Agora, essa membrana externa aqui, ela é só das gram-negativas.
E a quarta afirmativa fala que a parede celular de maior tamanho é encontrada nas gram-positivas. Verdadeiro. Ela tem uma proporção maior ali dos peptídeos glicanos, ela é mais espessa, e é por isso que ela retém o cristal violeta iodo. Então aqui a gente ficou com a sequência: verdadeiro, falso, verdadeiro, verdadeiro. E a gente vai para a próxima, que diz o seguinte: segundo o manual de detecção e identificação de micobactérias de interesse clínico da Anvisa, inclusive eu recomendo que vocês conheçam esse documento, porque muitas questões são baseadas nele. Com a crescente preocupação mundial com a tuberculose, os laboratórios de microbiologia têm sido cada vez mais exigidos em relação à rapidez de diagnóstico. Essa rapidez exige equipe treinada e capacitada para leitura de lâminas, de baciloscopia. Por exemplo, então baciloscopia, gente, seria o quê? É quando a gente está analisando amostras buscando ali as micobactérias. Então, você faz, por exemplo, suspeita de tuberculose, faz uma baciloscopia de amostra de escarro. Seria isso. De acordo com a baciloscopia, qual o nome da coloração utilizada para a confecção dessa leitura? Letra A, Zil-Nielsen. Letra B, coloração de Gram. Letra C, tinta da China. Letra D, potássio. Aqui, gente, vai ser a letra A. Então, a baciloscopia é para a gente poder ver os bacilos alcoácidos ser resistentes. Eles não se coram por Gram, tá? Eles vão se corar pela técnica de Zil-Nielsen. Então, Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium lepra, eles vão se corar por Zil-Nielsen, tá bom? Tinta da China a gente usa para fazer uma coloração negativa em criptococos, principalmente a amostra de líquor. Eu falo coloração negativa porque você vai ver o criptococo, que é um fungo claro, contra um fundo azul. E a cápsula dele vai ficar bem evidente. Então, é assim que a gente faz o diagnóstico de criptococos. É usado principalmente em amostras de líquor, tá? Potássio também não é, tá bom? Então, a gente ficou aqui com o gabarito letra A, que é Zil-Nielsen. E vamos para a próxima questãozinha, que diz o seguinte: a coloração de Gram é muito importante na caracterização e classificação inicial das bactérias. Esse método de coloração permite que as bactérias sejam visualizadas no microscópio óptico. Sobre a coloração de Gram, é correto afirmar: letra A, bactérias Gram-positivas e Gram-negativas absorvem de maneira idêntica o cristal violeta e o Ugol. Aqui está errado, gente. Apesar de que no primeiro momento acontece, as duas vão se corar, ela não vai ser isso até o final, tá? Essa questão pode até trazer uma duvidazinha tal, mas aí você vai ler as outras alternativas, você vai encontrar uma que é bem mais certa do que essa. Vamos ver aqui o que que a letra B fala. O procedimento de coloração de Gram permite que as bactérias retenham a cor com base nas diferenças nas propriedades químicas e físicas da parede celular. O uso dos corantes permite aumentar o contraste e evidenciar a estrutura bacteriana. Isso daqui está perfeitamente correto. Então, aí eu deixo até uma dica. Muitas vezes, fazendo a prova, você vai ter ali mais de uma alternativa que pode ser correta. Você vai marcar a mais correta, tá? Ela tem mais chances de estar certa. Aqui a letra A, ela é parcialmente certa. Elas vão absorver, sim, o cristal violeta e o Ugol da mesma forma, no primeiro momento. Mas não vai ser isso até o final. Vamos ver aqui a letra C. O esfregaço, ao receber o Ugol, cora as bactérias gram-negativas na cor avermelhada do corante? Nossa, isso aqui tá tudo errado, gente. Primeiro que o Ugol nem corante é um mordente. O Ugol não vai conferir cor avermelhada. Ele, na verdade, não confere cor nenhuma. Ele só faz o complexo ali com o cristal violeta. Então, se fosse para conferir alguma cor, vai conferir uma cor azul, mas nem é por causa dele, é por causa do cristal violeta, tá? E não é para as gram negativas, na verdade é nas gram positivas e negativas, mas depois é removido da negativa. Então, essa questão, essa alternativa, ela tá toda errada. Qualquer pessoa que saiba um mínimo de coloração de gram tem que conseguir identificar isso aqui como errado, tá? Letra D. As bactérias gram negativas apresentam uma elevada concentração de lipídios e uma densa parede celular com grande quantidade de peptídeo glicano, quando comparadas com as bactérias gram-positivas. Gente,
Essa parede celular densa, com grande quantidade de peptídeo glicano, ela não é da gram-negativa, é da gram-positiva. Então, bactérias gram-positivas que vão ter a parede celular densa e grande quantidade de peptídeo glicano, quando comparada com as bactérias gram-negativas. A letra E fala que a coloração de grã é uma das mais importantes técnicas de coloração diferencial. Sim, nela o esfregaço bacteriano é tratado na sequência pelos reagentes: vermelho safranina, solução de iodo, álcool e corante púrpura violeta. Aqui o erro está na ordem, tá? Porque fala é tratado na sequência pelos reagentes. E aí vem uma sequência que não está certa. Então aqui, ó, a safranina e o violeta, corante púrpura violeta, eles estão trocados de lugar, tá? Primeiro que é o púrpura violeta e o último que vai ser o vermelho safranina. Então a letra E está errada também. E aqui a gente fica com o gabarito letra B. Partimos para mais uma questãozinha que fala de novo também da coloração de grã. Então a coloração de grã é um dos mais importantes métodos de coloração utilizados em laboratórios de microbiologia e de análises clínicas. Sobre a coloração de grã, é correto afirmar: letra A, a parede celular de bactérias gram-negativas atua como uma barreira à extração do complexo cristal violeta e iodo pelo álcool. Na verdade, seria das bactérias gram-positivas. Nas bactérias gram-negativas, essa parede celular ela é até removida, de tão fininha que ela é, tá? Nas gram-positivas, que tem essa parede mais densa, ela vai ser uma barreira e não vai, é, vai, ela vai se, a malha vai se fechar e vai reter ali o corante lá dentro. Letra B. A parede celular de bactérias gram-positivas atua como uma barreira à extração do complexo cristal violeta e iodo pelo álcool. Correto. É a mesma frase de cima, só trocou o negativo por positivo e acabou que ficou certo. Tá? Aqui está certo. Então, a letra B é nosso gabarito. A letra C fala que bactérias gram-positivas e gram-negativas apresentam o mesmo comportamento ao serem tratadas com o álcool. De forma alguma, gente. Não. Quando você joga ali o álcool, as gram-positivas vão fechar a malha de peptídeo glicano e reter o corante, o complexo, o cristal violeta e iodo. E as gram-negativas vão ter essa parede, essa camada de peptídeo glicano removida. E as células vão se descorar, vão perder os corantes. Então, aqui está errado. Letra D fala que a membrana citoplasmática atua como uma barreira à extração do complexo cristal violeta e iodo pelo álcool. Não, não é a barreira citoplasmática, não é a membrana citoplasmática, gente. Aqui é a parede celular, tá? Então, parede celular, que tem ali aquela estrutura de peptídeo glicano. Porque se fosse membrana citoplasmática, a gram-negativa também não ia perder coloração, porque ela tem membrana citoplasmática também. E letra E fala que não há formação do complexo cristal violeta e iodo em bactérias gram-positivas. Claro que há, gente. Na verdade, esse complexo se forma nos dois grupos de bactérias. Só que nas gram-positivas, ela vai ser retida e na gram-negativa, ela vai ser removida. Mas assim, tanto ele é formado quanto ele é mantido até o final das etapas de coloração. Então a letra E também está errada. E então a gente fica com o gabarito letra B e vamos para a próxima. O método tintorial predominante utilizado em bacteriologia é a coloração de grã. Essa técnica de coloração de bactérias foi desenvolvida pelo médico dinamarquês Hans Christian Joachim Gram em 1884, o qual permite diferenciar bactérias com diferentes estruturas de parede celular. Quanto aos fundamentos da coloração pela técnica de Gram, é correto afirmar: letra A, nas bactérias Gram-negativas, o tratamento com álcool, acetona, não é capaz de remover o corante inicialmente aplicado à cultura, devido à espessa camada de peptídeo glicano presente na parede celular dessas bactérias.
Gente, tá errado. Não é nas gram negativas. Mais uma vez, é nas gram positivas, tá? Então, aqui nas gram positivas que o álcool acetona não vai remover o corante. E não é nenhuma cultura, tá, gente? Aqui, ó, aplicado o corante, aplicado a cultura. Não é a cultura, é a lâmina, ao esfregaço, tá? Então, está errada essa alternativa. Letra B fala que nas bactérias gram-positivas, a coloração forma inicialmente um complexo azul intenso que é removido pelo álcool acetona, pois a parede celular é formada por lipoproteínas, fosfolipídios, proteínas e polissacarídeos que impedem a retirada do complexo cristal violeta e iodo. Gente, aqui misturou tudo, né? Começou falando que era gram-positiva, depois. Fala que esse complexo azul é removido, sendo que ele é removido nas gram-negativas, tá? E depois fala que a parede celular aqui, ela impede a retirada do complexo cristal violeta e iodo, que é o que acontece na gram-positiva. Então, fizeram uma sopa de letrinhas aqui e tá flagrantemente errado. Letra C. As bactérias gram-negativas possuem uma fina camada de peptídeo glicano, sim, sobre uma camada de lipoproteínas, fosfolipídios, proteínas e lipossacarídeos que têm seus lipídios removidos pelo tratamento álcool acetona, aumentando a permeabilidade, permitindo a descoloração. Perfeito. Aí que a letra C tá certa, tá? E ela vai ser o gabarito. A letra T fala que na etapa de descoloração é utilizada uma solução de álcool étero ou de álcool acetona. Nesse momento, em virtude das diferenças entre a constituição das paredes celulares das bactérias, as gram-negativas, por apresentarem uma espessa camada de peptídeo glicano e de ácidos teitóicos na parede celular, não descolam com facilidade. Na verdade, são as gram-positivas que não se descolam, tá, gente? Porque elas têm aquela camada espessa com muito peptídeo glicano. Letra E. Na fase de contracoloração, normalmente é utilizado corante de safranina, corante de cor vermelha, o qual é responsável pela coloração avermelhada das bactérias gram-positivas. Tava indo bem, só que quando chegou no final, de novo, trocou gram-positivo por gram-negativo, tá? Então, as gram-positivas elas vão continuar roxa, azul o tempo todo. Que vai pegar essa coloração do contracorante vermelho, safranina, fucsina no final. São as gram-negativas. Então, a única alternativa que não tem nenhum errinho, gente, é a letra C. Então, a letra C que vai ser o nosso gabarito. Próxima questão. Erros técnicos durante a confecção de um procedimento laboratorial podem prejudicar de forma direta a vida do paciente. Com certeza. Por isso que a gente tem que ter tanta responsabilidade quando a gente está realizando algum procedimento no laboratório. Aquilo que você está lidando ali no laboratório, não é só uma amostra. Aquela amostra, ela veio de uma pessoa. Então, aquela pessoa está confiando no seu trabalho para poder ter um resultado, um diagnóstico correto, tá? Em situações de emergência, como em um exame de líquor, a bacterioscopia se torna fundamental, pois o diagnóstico rápido direciona a terapêutica. Sim, porque se você for pensar em colocar aquilo cultura e esperar, o paciente pode não resistir, até vir a óbito antes do resultado sair. Tem culturas que demoram vários dias, como cultura de micobactéria, por exemplo. Então, as colorações, elas são imediatas. Você faz com poucos minutos e já consegue ajudar ali o clínico a direcionar o tratamento. Devido ao treinamento variado em microbiologia da equipe do laboratório, o biomédico depara frequentemente com situações de erros e deve estar atento para corrigi-las. Suponha que o tempo de descoloração na técnica de Gram tenha sido erroneamente prolongado. Nesse caso, como seria visualizado as bactérias Streptococcus pneumoniae e Neisseria meningitidis? Bem, gente, primeira coisa que a gente tem que saber é qual que seria o normal para essas duas bactérias, tá? Então, o Streptococcus pneumoniae, ops, pneumoniae, ele é o quê, gente?
Ele é um coco gram positivo, tá? Então ele é redondinho e roxinho. Já a Neisseria meningitidis, ela é um diplococo gram negativo. Então a gente vai ver aqui o Streptococcus pneumoniae, a gente vai ver ele na forma de uma cadeia de bolinhas azuis. Já a Neisseria meningitidis é um diplococo, ou seja, vai formar grupinhos de dois cocos e é gram-negativo, então vai ficar vermelhinho. Isso é o normal se você executar a técnica de gram da forma correta. Colocar os reagentes na ordem correta, pelo tempo correto, tudo direitinho. Porém, aqui a gente está vendo que a descoloração foi prolongada. Foi por mais tempo que devia. Então, aquela etapa ali, depois que colocou o cristal violeta e o iodo, que usa o descolorante, ela foi prolongada. Então, normalmente, essa etapa ela vai remover a camada de peptidoglicano e o corante só das gram-negativas, tá? Porém, se você deixar essa solução, esse solvente, por muito tempo, vai acabar removendo também o corante das gram-positivas, tá? Por causa do tempo de exposição. Então, vai destruir também o lipopeptidoglicano e vai remover a coloração das gram-positivas. Então, as gram-positivas vão perder a coloração roxinha. Quando você vier depois com um contracorante, safranina fucsina, todas as bactérias estão descoradas. Então, o que que vai acontecer? Todas vão se corar pelo vermelho. Então, todas vão ficar como se fossem gram-negativas, tá? Então, o que que a gente vai ver, gente? A Neisseria meningitidis, ela é gram-negativa mesmo. Então, não vai ter alteração. Você vai ver como diplococo gram-negativo. Agora, o Streptococcus pneumoniae, que é um coco gram-positivo, você vai ver como um coco gram-negativo, tá? Porque você vai remover essa cor de corante roxo de todos. Então, você vai ver ali uma cadeiazinha comprida de cocos, tá bom? Então, como que a gente vai ficar? A gente vai ficar com letra B. Cocos dispostos aos pares gram-negativos e diplococos gram-negativos, tá? Então, letra B. Porque os streptococos, gente, eles podem ficar aos pares também, tá? Essa cadeia, ela pode ser mais curta. Então, aqui fala, por exemplo, todas as alternativas que falam que teria alguma coloração gram-positiva, tá errado, porque a gente viu que o gram-positivo ele vai ser todo removido. A gente fica aqui com o gabarito letra B. Então, nesse bloco, a gente viu aí várias questões sobre coloração e microscopia dentro do laboratório de microbiologia. São procedimentos básicos dentro do laboratório, mas que são muito importantes. Então, como a gente viu, uma cultura de bactérias pode levar dias e essas colorações a gente consegue fazer ali em questão de minutos. E se não for feito da forma correta, você pode liberar um resultado errado também. Então, pensar também na responsabilidade. Então, vocês podem ver que o que é mais cobrado em relação a essas colorações é a coloração de Gram, em segundo lugar, a coloração de Zeal-Nielsen. O que que você tem que saber de cada uma? Para que elas são usadas? Qual que é a aplicação? E também ali a parte técnica. Quais são os reagentes usados? Em que ordem? Se você cometer algum erro, se você trocar a ordem dos reagentes, ou se você se exceder ali no tempo, ou esquecer alguma etapa, o que que é esperado acontecer? Como que a lâmina vai ficar? Então, essas são formas como esse assunto ele é cobrado em prova, tá bom? Ele é simples, é um assunto relativamente simples, então estude e fique com isso na ponta da língua, porque é bem provável aparecer na sua prova. Espero que tenha ficado claro e a gente se vê em próximo bloco.
Olá, queridos alunos do Estratégia, sou a professora Ana Cristina e nesse bloco nós vamos estudar um pouquinho sobre os meios de cultura. Então, o que que são os meios de cultura? São a forma que a gente tem de fazer micro-organismos crescerem no laboratório. Então, dentro do laboratório de microbiologia, você recebe ali uma amostra, você quer saber qual que é aquela bactéria que está naquela amostra. Você vai preparar um meio de cultura. Esse meio de cultura ele vai conter água, vai ter água, vai ter nutrientes como nitrogênio, carboidratos, enfim, nutrientes que as células precisam para crescer. E aí você vai inocular a amostra nessa cultura, vai colocar numa estufa bacteriológica com temperatura controlada, umidade controlada, tensão de CO2 controlada. Tudo isso aí já pensando no tipo de bactéria que provavelmente está ali, tá? E aí, com alguns dias, essa bactéria, se ela estiver presente na amostra, ela vai surgir ali as colônias no meio de cultura. Então, você está tentando reproduzir o que acontece em vivo, ou seja, dentro do corpo do hospedeiro, tentando reproduzir in vitro, ou seja, em laboratório. Então, a temperatura que você usa na estufa é uma temperatura de 36 graus, porque é a temperatura do corpo humano. Então, você fornece tudo que aquelas bactérias precisam para proliferar e formar ali as colônias. Muitas vezes, quando você olha o aspecto da colônia, você já consegue ali saber que gênero que é, tá? Então, a colônia é uma colônia lisa, é uma colônia aveludada, é uma colônia branca, amarela, vermelha, é uma colônia, ela tem cheiro. Todas essas características aí ajudam a gente a diferenciar. Existem, obviamente, outros métodos que a gente usa no laboratório para poder chegar ali ao gênero espécie, porque o que a gente quer, na verdade, se for possível, é chegar até a espécie. Às vezes não é possível, tá? Então, o meio de cultura é uma das formas que a gente tem de análise no laboratório. Outras formas seriam, por exemplo, você fazer uma lâmina e corar. Outra forma seria você fazer testes bioquímicos. Então, muitas vezes você pode pegar até a colônia que cresceu ali e fazer alguns testes bioquímicos. A gente sabe que as bactérias vão responder diferentes, de formas diferentes a testes diferentes, porque elas são geneticamente diferentes, tá bom? E então existem todas essas possibilidades, tá? Existe também a possibilidade de você partir de um diagnóstico molecular, tentar investigar ali o material genético. Mas dentro do laboratório de microbiologia, os meios de cultura são assim um dos procedimentos mais utilizados, tá? E isso aparece muito em prova. Então a gente sabe que existem meios de cultura variados, existem meios de cultura que são líquidos, sólidos, semissólidos. Isso vai depender da quantidade de agar que tem no meio. Então, agar ele é um agente solidificante, como se fosse uma gelatina. Quanto mais agar, mais firme aquilo fica, tá? E além disso, existem meios com finalidades diferentes. Tem meios que você vai usar só para transportar uma amostra. Tem meios que você vai usar que são meios enriquecidos, que eles têm muito nutrientes para poder favorecer o crescimento da bactéria. Então, aquelas bactérias fastidiosas que são difíceis de crescer, você coloca ali naquele meio. Tem meios que são seletivos. Então, eles vão selecionar, por exemplo, só bactérias gram-positivas, só gram-negativas, ou só nessérias, enfim. Existem os meios diferenciais que eles vão ter na sua composição algum elemento que vai ser um indicador. Dependendo da bactéria que está ali, ela vai fazer o meio mudar de cor, por exemplo, ou vai crescer colônia com cor diferente. Então, existem aí meios, né, para diversas aplicações e nós vamos ver as questõezinhas que mais aparecem na prova em relação a esses meios, tá? Então, a primeira questão sobre meios de cultura. Ela diz o seguinte: leia atentamente as seguintes informações sobre duas culturas bacterianas. A cultura número 1, de secreção vaginal, realizada no meio X pela técnica de semeadura Y, apresentou o crescimento de Neisseria meningitidis. Já a cultura número 2, que é uma urocultura, ou seja, uma cultura de urina, de amostra de urina, realizada em meio X1 pela técnica Y1, mostrou um crescimento superior a 100 mil unidades formadoras de colônia por ml. Então, o FC é a unidade formadora de colônia. De bactéria gram-negativa não fermentadora. Os meios de culturas e as técnicas de semeadura são, respectivamente. Então, aqui quer saber quais são os meios de cultura, que são os meios X
em X1, que foi assim, foi nomeado, né, no enunciado, e as técnicas de semeadura, que são Y e Y1. E aí a letra A fala que seria Tiger Martin, quantitativa, e Maconque, qualitativa. Letra B fala Aga Chocolate, quantitativa, e Aga Sangue, esgotamento. A letra C fala Aga Sangue, esgotamento, e Aga Cled, qualitativo, qualitativa. E a letra D fala Tiger Martin, esgotamento, e Maconque, quantitativa. Bem, gente, a primeira cultura, vamos pensar aqui, foi de secreção vaginal e teve crescimento de Neisseria meningitidis. O meio de cultura mais provável aqui, gente, seria o Tiger Martin, tá? Por que o Tiger Martin? O que que é o meio? Aga Tiger Martin. Ele é um meio que ele contém antibióticos na sua composição. Ele tem vancomicina, colistina e nistatina. Então, ele vai ser muito usado para selecionar Neisseria meningitidis e Neisseria gonorrhoeae, tá? Que são as duas espécies mais importantes clinicamente de Neisseria. Então, a adição desses três antibióticos, gente, a colistina, vancomicina e nistatina, vai inibir o crescimento de outras bactérias, como bactérias gram-positivas, enterobactérias, de fungos também, tá? E também chega a inibir até mesmo algumas espécies de Neisserias que são saprófitas, ou seja, que não são de interesse clínico. Então, por isso que elas vão ser usadas para selecionar, vai ser um meio seletivo para as espécies de Neisseria que são clinicamente relevantes, que são a meningitidis e a gonorreia, tá? Então, Tiger Martin é o meio usado para selecionar Neisseria. Então, o meio X, muito provavelmente, é o Tiger Martin. Já quando a gente vê aqui na cultura 2, gente, é uma urocultura. Urocultura a gente vai realizar geralmente no agar-clete. Só que a gente também pode realizar urocultura no agar-maconque. E também pode ser no agar-sangue, tá? O agar-sangue é quando você estiver lidando aí com uma espécie, uma bactéria de difícil crescimento, já que o agar-sangue ele é um meio enriquecido. Então, a gente tem essas três possibilidades: Cled, Maconque e Agasang. Só que aqui, pessoal, a gente vai ficar um pouquinho na dúvida por enquanto. Mas veja, cresceu uma bactéria gram-negativa não fermentadora. Aqui a gente já vai tender mais para o lado do Agamaconque, porque no Agaclede, o Agaclede cresce qualquer coisa. E no Agasang também. E o Agamaconque. Escreveu o nome aqui. O nome desses meios de cultura é um pouco chatinho de escrever, tá? O Agamaconque, então, seria o meio X1, ele é um meio seletivo para bactérias gram-negativas, tá? Além disso, ele é um meio diferencial para fermentação de lactose e produção de ácido. Então, ele vai selecionar bactérias gram-negativas e, além disso, ele vai, essas bactérias gram-negativas que crescem nele, dependendo se elas fermentam ou não lactose, elas vão apresentar cores diferentes no meio. Então, você consegue até mesmo dentro das gram-negativas, já ir fazendo meio que uma divisão ali, né? Meio que uma identificação, mesmo que seja parcial. Então, você sabe, opa, é uma gram-negativa. E eu sei que ela fermenta lactose ou que ela não fermenta lactose, dependendo da cor que virar o meio, tá bom? Além disso, gente, vamos ver aqui uma coisa. Outra característica aqui, se você não souber, veja só, vou dar uma dica bem bacana agora. Professora, eu não vou lembrar disso na prova, esses meios de cultura com esses nomes esquisitos, eu vou lembrar se ele seleciona gram-positivo, gram-negativo, nem séria. Não vou lembrar disso. Olha só o que é o pulo do gato dessa questão. Primeiro eu fui pelo jeito mais analisando tudo direitinho. Mas tem um jeito muito mais fácil de resolver essa questão que eu vou falar para vocês agora. Veja, na cultura 2 teve um crescimento superior a 100 mil unidades formadoras de colônia. Só mencionou esse número, gente, na cultura 2, na cultura 1, não. Então o que que a gente sabe? O que que a gente pode falar? Se conseguiu determinar número de unidades formadoras de colônia,
Essa cultura 2, ela é uma cultura quantitativa, tá? Então, se determinou um número, é uma cultura quantitativa. Qual que é a única alternativa que apresenta a opção de cultura quantitativa para a cultura número 2? Gente, essa daqui, letra D, tá? Então, você marca a letra D e corre para o abraço. Mas eu tive que explicar as outras coisas primeiro. Por quê? Porque são informações que estão no enunciado e que é importante que você conheça, tá? Se eu falasse o jeito fácil, eu tenho certeza que você nem ia prestar atenção no resto que eu ia falar. Mas você não pode contar que na sua prova vai ter uma questão com essa dica assim, com essa facilidade toda, não. Se tivesse uma outra alternativa aqui, quantitativa, como na opção do método semeadura número 2, você não ia saber. Então, pode ser que na sua prova você precise conhecer a função e o funcionamento desses meios de cultura, tá bom? Mas veja como que deu certinho. A primeira cultura foi Thayer Martin por esgotamento e a segunda cultura o MacConkie para quantitativo. Então, Thayer Martin seleciona Neisseria. As Neisseria patogênicas, né? Que são a meningitis e a gonorreia. E o MacConkie selecionou ali uma gram negativa, tá bom? E a segunda que a gente sabe que foi uma cultura quantitativa, porque determinou aqui a quantidade. Então, aqui, gabarito letra D, questãozinha muito bacana. Vamos para a próxima questão. Em urinocultura, gente, é cultura de urina. Você pode encontrar também o termo urocultura, inclusive eu prefiro o termo urocultura, eu acho que fica mais bonito. Mas na prova pode aparecer urocultura ou urinocultura. Você tem que saber que tudo é uma coisa só, cultura de amostra de urina. Então, em urinoculturas, alguns cocos gram-positivos apresentam crescimento mais lento ou podem não crescer no agar-cled. Nesse caso, faz-se necessário semear a amostra em agar. Letra A, micosel. Letra B, MacConkie. Letra C, Millerington. Ou letra D, sangue. Então, gente, vamos entender. Amostra de urina. O paciente está com suspeita ali de infecção do trato urinário, por exemplo. Você vai semear em agar-cled. O agar-cled é aquele agar que cresce tudo. Você pode semear também no MacConkie, que vai selecionar, né, as gram-negativas, ou no agar-sangue, se for uma bactéria que tiver difícil de crescer. Então, que a bactéria não está crescendo. E é o que está falando aqui no enunciado, gente. Olha, tem os cocos gram-positivos que têm um crescimento lento e não podem crescer no agar-cled. Então, se eles não podem crescer no agar-cled, você já elimina o cled. E veja, são cocos gram-positivos. O MacConkie seleciona gram-negativos. Então, também não pode ser MacConkie. Então, o que que sobrou para você? Sangue. E o sangue é perfeito, ele é um meio rico, um meio enriquecido. Então, ele oferece ali ótimas condições de crescimento para a maioria dos micro-organismos. Então, se tem um micro-organismo que está difícil de crescer, coloca na agar-sangue, gente. É um meio muito nutritivo. Então, você fica aqui, agar-sangue, gabarito letra D. O agar-micosel, gente, ele é usado para cultura de fungos, tá? O MacConkie para gram-negativos e o Millerington é aquele agar que a gente usa para fazer o teste de sensibilidade a antimicrobianos pela metodologia de Kirby-Bauer, que é a difusão em disco, tá? Então, sobrou para a gente o agar-sangue e ele é perfeito para esse tipo de aplicação, tá? Gabarito, então, letra D. E a gente parte para a próxima questão, que vai dizer o seguinte: com base na formulação do meio de cultura abaixo, assinale a alternativa incorreta. Então, aqui vai querer a incorreta. Então, vou até colocar na tela cheia para vocês verem a receitinha aqui. Esse daqui, gente, é o agar rectoentérico. Esse agar, então, tá a receita aqui dele, olha. Ele vai ter o quê? Um hidrolisado péptico de tecido animal, ou seja, algo proteico, 12 gramas, extrato de levedura, 3 gramas, sais biliares, 9 gramas, lactose, 12 gramas, sacarose, 12 gramas,
salicina 2 gramas, cloreto de sódio 5 gramas, tiosulfato de sódio 5 gramas, citrato de amônia férrico 1,5, azul de bromotimol 0,065, fucsina ácida 0,1 e H14. O pH tem que estar em 7,6, podendo variar 0,2 para mais ou para menos. E ajustada e suplementada conforme necessário para cumprir os critérios de desempenho. Então, isso aqui é o AGA rectoenteric. Esse AGA, gente, primeiro, o que que ele é? Gente, ele é um meio que ele é seletivo para bactérias gram-negativas, tá? Então, seletivo para gram-negativas, como, por exemplo, salmonela, shigela. Existe o AGA salmonela shigela também, tá, gente? É outro. Esse daqui chama rectoenteric mesmo. Mas vai crescer salmonela e shigela nele, entre outras gram-negativas. Então, como eu disse, ele é um meio seletivo para gram-negativos, tá? Então, vai servir aí, a gente vai usar AGA rectoenteric quando a gente quer cultivar espécies enteropatogênicas, tá bom? Só que além dele ser um meio seletivo para gram negativo, ele também vai ser um meio diferencial. Ou seja, bactérias diferentes vão crescer nele de formas diferentes. E ele é diferencial para a utilização de alguns carboidratos, como lactose, sacarose, salicina. Além disso, dos carboidratos, também vai ser um meio diferencial para a produção de H2S, tá? Que no meio de cultura vai aparecer como coloração negra. Vai ter umas culturas com a pontinha pretinha, tá? Então, os micro-organismos que fermentam os carboidratos que estão nesse meio vão dar origem a colônias amareladas. Os micro-organismos que não fermentam a sacarose vão formar colônias translúcidas ou então verde clarinhas. E as colônias e bactérias que não fermentam lactose e sacarose, mas consegue acidificar a salicina, elas podem formar colônias alaranjadas. Então, você consegue aí, pela cor das colônias e pela presença aí do pontinho negro, do H2S, identificar quais grupos de bactérias que podem ser, tá? E aí, vamos ver o que que a questão está perguntando. Assinale a alternativa incorreta. Então, a primeira coisa, gente, risca aqui incorreta, para lembrar. A letra A fala que o meio é classificado como um meio de cultura líquido. Isso daqui tá errado, gente. O AGA rectoenteric, ele é um meio sólido. Ah, professora, mas eu não sabia que ele era um meio sólido. Como que eu vou saber disso? Gente, o meio sólido, ele é aquele meio que tem a consistência firme. E o que que faz um meio de cultura adquirir essa firmeza? A concentração de AGA. Então, os meios de cultura que têm uma concentração de AGA muito baixa, eles vão ser líquidos. Os que têm uma concentração mais alta vão ser sólidos. Os que têm uma concentração intermediária vão ser semissólidas. E aqui a gente viu, gente, que tem 14 gramas de AGA. E se você fizer a continha aqui de tudo que é adicionado, você vai ver que esse meio, ele tem ali. Ele está dentro da faixa de 1,5 a 2% de AGA. Os meios de cultura que têm essa concentração de AGA, eles são sólidos, tá bom? Então aqui está errado e aqui já vai ser então o nosso gabarito, porque o enunciado pediu a alternativa incorreta. A letra B fala que o meio possui dois carboidratos. Quando a gente olha aqui, a gente vê lactose e sacarose, sim. Ah, professora, mas salicina também é um carboidrato? Mas a gente já encontrou uma alternativa aqui que está muito errada, que é a questão do meio ser sólido, tá? Então, a banca considerou isso daqui como uma afirmativa correta. Então, ela não considerou a salicina como um carboidrato. A letra C fala que o azul de bromotimol é utilizado como um indicador de pH. Isso daqui também tá certo, gente. Esse reagente azul de bromotimol, ele age como um indicador de pH mesmo. Então, se o meio ele for ácido, ele vai ficar amarelo. E se o meio for alcalino, ele vai ficar azul. E se for neutro, ele fica verde.
A letra D fala que o meio é seletivo e diferencial. Correto. A gente até discutiu isso. Então, agro recto-entere, ele é seletivo para espécies enteropatogênicas, que são gram-negativas, né? Como aí é Salmonella e Shigella, e ele é diferencial também, porque ele vai diferenciar as bactérias de acordo com a utilização dos carboidratos e com pela produção de H2S, que é um ácido, né? A letra E fala então que este meio é recomendado para o crescimento de enterobactérias. Sim, a gente falou isso. Ele é recomendado, sim. Ele é seletivo, inclusive, para essas bactérias. Então também tá certo. A única alternativa errada, então, ou a mais errada, né, que foi o que a banca considerou como gabarito, é a letra A. Próxima questão. Sobre meio de cultura, sinale as afirmativas abaixo. A primeira afirmativa diz que para todos os meios confeccionados, colocar no mínimo 10% do lote preparado na estufa, 35 graus mais ou menos 1, por 24 horas para controle de esterilidade. Isso aqui está certo, gente. É um procedimento, na verdade, de controle de qualidade dentro do laboratório de microbiologia. Então, os meios, gente, quando você compra do fabricante, muitas vezes você compra ele em pó e aí você vai diluir. Vai diluir e vai jogar nas plaquinhas e vai colocar para solidificar, tá? Como se estivesse preparando a gelatina mesmo. E aí vai vir, lógico, as orientações do fabricante, a quantidade que você põe de cada coisa, igual a gente viu lá na receitinha do Agro Recto Enteric. Questão de pH, tudo direitinho vai estar tá lá. E esses meios, eles têm que ser estéreis, né, gente? Nem preciso dizer por quê. Mas eu vou dizer. Você vai cultivar, vai colocar ali uma amostra biológica de um paciente para ver se cresce uma bactéria. Se o meio não tiver estéril, vai crescer bactéria da contaminação do meio. E aí você vai achar que é do paciente, vai liberar o laudo. Então, esses meios, eles têm que ser estéreis. Então, tudo que você usa para preparar o meio de cultura tem que estar estéril. Então, vidrarias, instrumentos, tudo que você está usando, a água, tudo, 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 você vai ser estéril e você vai preparar isso dentro de uma capela para garantir que não vai cair contaminante nesse meio, tá? Então, para você ter certeza que o meio está estéril, que não tem nenhum contaminante, o que que você vai fazer? Você preparou lá 1 litro, por exemplo, do meio. Você vai tirar 100 ml, que é 10%, vai colocar na estufa, na temperatura certinha, por 24 horas, para ver se cresce alguma coisa. Porque se crescer alguma coisa, quer dizer que aquele meio todo está contaminado. Pega as plaquinhas tudo e joga fora, tá? Não serve para ser usado. Agora, se não crescer nada, ok, você conseguiu com sucesso preparar o meio sem que ele seja, que ele fosse contaminado. Então, aquelas plaquinhas podem ser usadas para inocular a amostra do paciente. Lógico que tem a validade também, né, gente? E lógico que elas têm que ser mantidas também dentro de uma estufa onde elas não vão se contaminar. Mas seria um controle de qualidade, um controle de esterilidade do meio de cultura. Segunda afirmativa, não deve haver mudança de cor nem crescimento de qualquer colônia. Isso também é uma afirmativa verdadeira, gente. Então, isso é o quê? A colônia começou a crescer de um jeito e de uma hora para outra começou a crescer de outro, mudou de cor, enfim, alguma coisa está errada, né? Pode ter sido um contaminante ali que caiu enquanto ela estava crescendo e está alterando a cultura ou algum reagente que venceu, enfim. Terceira afirmativa: para o controle de crescimento, sempre que possível usar cepas ATCC registradas, que são cepas de referência de origem e padrão definido de provas para sua caracterização. Então, isso daqui, gente, o controle de esterilidade a gente viu que é para ver se está estéril. O controle de crescimento é o quê? É para ver se aquele meio realmente está permitindo o crescimento de bactérias, tá? Então, esse primeiro aqui seria para evitar resultados falsos positivos, e esse daqui seria para evitar resultados falsos negativos. Então, você vai pegar essas cepas aqui, que são cepas de referência, vão semear nos meios e vai ver se cresce. Porque se não crescer, tá errado, porque tem essa cepa aqui, que é uma cepa de referência, uma cepa padronizada. Então, se ela não cresceu no meio, alguma coisa está errada com aquele meio, tá bom? Ou com a técnica que você está usando, enfim. Então, esse é o controle de crescimento para evitar resultados falsos negativos. Senão, às vezes, é o meio que não está servindo. Aí você coloca a amostra do paciente, que era para ter sido alguma coisa, não cresce nada, você libera um laudo como negativo, tá bom?
Então aqui também é verdadeiro. E a quarta afirmativa fala que todos os meios de placa devem ser embalados em saco plástico transparente para evitar o ressecamento. Meios de placa, gente, por quê? Porque você também pode pôr meio de cultura em tubinhos, tá? Em frascos, em nesses frasquinhos de vidro. Você também pode pôr, tá? Fugiu o nome da vidraria agora, gente. Mas você pode pôr na plaquinha de Petri, bonitinha, semear na plaquinha de Petri. Ou você pode inocular, geralmente você finca aqui, ó, e inocula a amostra aqui também, tá? E também você pode pôr meios líquidos aqui. Então, gente, mas aqui tá errado por quê? Porque se você coloca saco plástico, gente, o que que pode acontecer? O saco plástico, ele vai fazer condensar ali. E quando você coloca e embala alguma coisa no saco plástico e guarda numa temperatura, né? Você não vê que forma gotículas de água nesse plástico? Então, essa umidade, essa água aí, da condensação, ela pode propiciar aí a proliferação de fungos e contaminar a sua amostra, tá bom? Então, aqui o ideal é usar, ao invés de sacos plásticos, você usar filme de PVC. Recomendado é isso. Então, você vai usar filme de PVC transparente para embalar essas plaquinhas. E evitar usar saco plástico para embalar, porque a água da condensação pode levar aí à proliferação de fungos. Esse tubinho chama tubo de ensaio. Agora a professora lembrou. Enfim, então ficou aqui, ó. Verdadeiro, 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 falso. Vamos para a próxima questão. Qual meio abaixo é indicado para o cultivo de Mycobacterium tuberculosis? Letra A, meio Stuart. Letra B, agar McConkie. Letra C, agar Tyre Martin chocolate. Letra B, meio Lawson Jensen. Ou letra E, agar micosel. A resposta, gente, vai ser letra D, meio Lawson Jensen. Ele que é usado para crescimento de Mycobacterium tuberculosis, tá? O meio de Stuart, gente, é um meio de transporte que a gente fala. Por que um meio de transporte? Porque ele é usado para transportar uma amostra. Então, você colheu a amostra na clínica e tem que levar até o laboratório, tem que transportar. Você vai transportar onde? No meio de transporte. Então, ele tem alguns nutrientes para não deixar as bactérias morrerem, mas não tem bastante também para fazer com que elas cresçam ali. É só o suficiente para manter as bactérias vivas até chegar no laboratório. Já o agar marcum, que, gente, é aquele agar que tem sais biliares e cristal violeta, que são componentes que vão inibir o crescimento de bactéria gram-positiva, como estafilococo e streptococo, vai permitir o crescimento das bactérias gram-negativas, como as enterobactérias e não fermentadores. Então, é um meio seletivo para bactérias gram-negativas, tá? O agar Tyre Martin, que está falando aqui na letra C, ele é um meio seletivo para Neisseria, para o gênero Neisseria. Neisseria é um gênero de bactéria, que são diplococos gram-negativos. Então, ele é usado para selecionar Neisseria meningitidis e Neisseria gonorreia. Aí, o Lawson Jensen, que é a nossa resposta, gente, ele é um meio que ele vai conter verde de malaquita. Esse verde de malaquita, o que que ele faz? Ele inibe o crescimento de bactérias gram-positivas. Além disso, esse meio também é muito rico em lipídios, porque ele tem ovo na sua composição. E ele vai ser, então, seletivo para micobactérias, como o Mycobacterium tuberculosis. Então, meio seletivo para micobactérias. O agar micosel, que é o último que foi citado aqui na letra E, ele é usado para cultura de fungos, tá? Então, ele também não seria aí pro micobactérias. Apesar dele começar com mico, mas mico, gente, é um prefixo, na verdade, que é relativo a fungo. Então, doença causada por fungo é o quê? Micose, tá?
As micobactérias recebem esse nome porque quando elas crescem, elas ficam parecendo fungos, mas elas são bactérias. Então aqui a gente ficou com o gabarito letra D. O alga usado, o meio de cultura usada para cultivar a micobactéria tuberculose é o meio Loescentiense. Vamos para a próxima questão. Em relação aos meios de cultura, relacione a coluna 1 à coluna 2. A coluna 1 traz o nome de alguns meios de cultura. Então, temos número 1, alga sangue, número 2, alga sim, que é cefsulodim, irgassan, novobiocin, nome difícil, então vamos chamar só de sim mesmo. O número 3 é o alga clade, que é cystine lactose electrolyte deficient. O número 4 seria o agar Loescengensis. O 5, o agar Miller-Hinton. E o 6, o agar Carmali. E aí, na coluna 2, nós temos algumas descrições que a gente vai ter que associar com esses meios de cultura que foram citados na coluna 1. Então, vamos ver. O primeiro fala que é um meio seletivo para o isolamento de espécie de Campylobacter em amostras clínicas. Esse meio, gente, é o agar Carmali, tá? É o número 6. A segunda afirmativa fala que é um meio que é usado para isolamento e diferenciação de Yersinia enterocolítica de amostra de fezes. Aqui, gente, a gente vai usar esse tal desse agacinho aqui, tá? Que é o número 2. A terceira fala que seria um meio utilizado para realização de antibiograma pelo método de fusão de disco Kirby-Bauer e que oferece condições de crescimento para as principais bactérias. Aqui a gente vai usar o que a gente chama de agar Miller-Hinton. Então, a agar Miller-Hinton, ele é usado para fazer aquele teste de sensibilidade a antimicrobianos, que você coloca ali, semeia a amostra, depois você coloca os disquinhos de antimicrobianos e vê se eles inibem o crescimento das bactérias. A próxima seria o meio utilizado para o isolamento de micro-organismos presentes em amostras de urina e que inibe o véu de cepas de Proteus. Esse daqui é o termo-chave para poder te ajudar a achar qual que seria, gente. É o agaclede, tá? Então, o agaclede, ele é muito usado para amostra de urina e ele tem essa característica de inibir o véu das cepas de Proteus. Sempre que você vê isso na prova, você já sabe que está falando do agaclete. A quinta afirmativa fala que seria um meio usado para isolamento inicial e testes de identificação de micobactérias. Micobactérias, a gente acabou de ver que é o Loescengensis, tá? Então, número 4. E a última afirmativa fala que é um meio enriquecido e não seletivo, que permite o crescimento da maioria dos micro-organismos gram-positivos e gram-negativos e permite também verificar a atividade hemolítica de alguns micro-organismos. Gente, agasangue, tá? Então, só por esse início aqui, falar que é enriquecido, que cresce tudo nele, a gente já sabe que é agasangue. No final, quando falou que verificar a atividade hemolítica, uai, se você para você verificar a atividade hemolítica, você tem que ter sangue, né? Então, é o agar sangue, tá bom? E aí pergunta, a ordem correta de preenchimento dos parênteses de cima para baixo vai ser o quê? Então vai ser 6, 2, 5, 3, 4 e 1, tá? E esse então é o nosso gabarito. E a gente pode partir para a próxima questão. Os meios de cultura são insumos preparados em laboratórios que fornecem os nutrientes para o crescimento e desenvolvimento de micro-organismos, como bactérias e fungos, fora de seu hábitat natural. Existe uma variedade enorme desses meios que são utilizados para análises laboratoriais e estudos científicos em diversas áreas. Assinale o meio de cultura especificamente utilizado para o crescimento seletivo de bactérias gram-negativas. Letra A, caldo tioglicolato. Letra B, agar sangue. Letra C, agar Kerblé. Letra D, agar Marconi. Ou letra E, agar Saborot. Então vamos entender o que é cada um desses meios. Sendo que a gente quer um que seja seletivo para a bactéria gram-negativa. O primeiro, gente, o caldo de tioglicolato, ele é um meio enriquecido. Então,
Se ele é enriquecido, ele vai deixar crescer todo mundo, tá? O segundo, que é o Agasangue, também é um meio enriquecido. Então, nele cresce grão positivo, grão negativo. Ele não vai ser um meio seletivo, tá? A maioria dos micro-organismos cresce nele. A letra C fala do Aga cariblé. O Aga cariblé não é nem um meio que a gente usa para cultivar a bactéria no laboratório. Ele é um meio de transporte, tá? Ele é usado só para transportar a amostra. Mais especificamente, é a amostra de fezes de pacientes com suspeita de cólera, tá? Tipo o meio Stuart, que também é de transporte, só que esse a gente usa para suspeita de cólera, no caso de amostra de fezes. E aí a letra D tem o Aga Maconki. O Aga Maconki, ele é um meio seletivo para bactérias gram-negativas, tá? Além disso, ele também é um meio diferencial para a fermentação de lactose. Então, as bactérias que fermentam e não fermentam lactose vão crescer de formas diferentes nele. Por isso ele é diferencial. E aqui no enunciado pediu exatamente isso, ó, um meio que é seletivo para gram-negativo. Então é o Aga Maconki, tá? O último que tá na letra E, que é o Aga Saborrow, ele é um meio que é usado para cultura de fungos. É o principal meio usado para cultura de fungos, é o Aga Saborrow. Tem o Aga Mycozel também, mas o Saborrow é o principal. Então aqui, gabarito, letra D, Aga Maconki. E eu tô falando, gente, do meio ser diferencial, de crescer de forma diferente a bactéria dele, de acordo se fermenta ou não. Algum açúcar. Aqui eu trouxe a foto. Então aqui tem placas de Aga Maconki que foi semeado aqui com uma bactéria que é lactose negativa e na direita com uma bactéria que é lactose positiva, tá? Então, o que que a gente consegue notar? A gente tem que entender primeiro o seguinte: se a bactéria ela fermenta um carboidrato, consequentemente ela produz um ácido. Então, se ela produz o ácido, ela diminui o pH do meio. E é essa produção de ácido que vai levar o meio a mudar de cor, tá? Então, aqui nós temos uma bactéria que não produz ácido. Então, o meio vai ficar amarelinho, tá? E aqui a bactéria produziu o ácido, fermentou, né? A lactose produziu ácido. Então, o meio ficou vermelho. Até fala aqui na observação que tem uma zona turva na placa da lactose positiva que ela é devido à precipitação dos sais biliares. Então, essa figura é muito bacana para mostrar aí a diferença, né, do Aga Maconki, quando o meio vira, que a gente fala. E aí, mais uma questãozinha, que diz o seguinte: o manitol é um polissacarídeo muito utilizado na clínica, pois possui a propriedade de ser osmoticamente ativo e auxiliar na eliminação de fluidos do nosso organismo. Como exemplo, podemos citar o edema de cérebro, no qual o manitol pode se auxiliar na excreção do excesso de líquido contido no sistema nervoso, exatamente por ter essa ação osmótica. Em microbiologia, o manitol pode ser adicionado ao meio de cultura, juntamente com cloreto de sódio 6,5%. Para identificar um gênero específico de bactéria. Qual é esse gênero e por que essa bactéria consegue se desenvolver neste meio de cultura? Letra A, Streptococcus, uma vez que somente as bactérias desse gênero possuem capacidade de crescer e fermentar o manitol em meio de cultura. Letra B, Enterococcus, devido à capacidade de crescer na presença de cloreto de sódio 6,5%. Letra C, Staphylococcus, uma vez que somente as bactérias desse gênero possuem a capacidade de crescer e fermentar um manitol em meio de cultura. Letra D, Micrococcus, devido à capacidade de crescer na presença de cloreto de sódio 6,5%. Ou letra E, Hemófilos, devido à capacidade de fermentar o manitol. Gente, o agar manitol, a gente também chama ele. Tem um agar que chama agar manitol, porque ele tem manitol, tá? A gente também chama ele de meio de Chapman.
Ele é um meio, então, que tem esse cloreto de sódio, né, na alta concentração. Ele, além do manitol, ele tem cloreto de sódio, na concentração de 6,5%. Pode ser até um pouquinho mais concentrada. Esse meio, ele vai ser usado para quê? Ele vai ser um meio seletivo para as bactérias halófilas. O que que significa halófila, professor? São as bactérias que são capazes de sobreviver em altas concentrações de sal. NaCl, cloreto de sódio é o quê, gente? É só de cozinha, tá? É, então, as bactérias halófilas são aquelas que conseguem sobreviver em altas concentrações de sal. E a bactéria que vai conseguir sobreviver assim, gente, são as bactérias do gênero Staphylococcus, tá? Por exemplo, Staphylococcus aureus. Então, a gente vai ficar aqui com a letra C. Vai ser Staphylococcus, porque só elas. Só esse gênero de bactérias que tem a capacidade de crescer e fermentar o manitol em meio de cultura. Então a gente fica aqui com o gabarito letra C. E eu trouxe até uma foto do agar manitol, que é o meio de Chapman, mostrando, gente, como que fica legal. Então aqui, o manitol é um polissacarídeo, ele é um açúcar. Então a bactéria, ela consegue crescer nesse meio, porque ela consegue crescer no sal, e ela fermenta. Algumas delas vão fermentar o manitol, tá? Então, aqui tá mostrando essa placa de cultura aí de agar manitol depois de 24 horas de inoculação, evidenciando o crescimento das seguintes colônias. A número 1 aqui, gente, seria micrococos, essa parte aqui, micrococos. No número 2 é o estafilococos epidermites. E no número 3 seria o estafilococos aureus. Então, o que a gente consegue interpretar aqui dessa figura? Só o Staphylococcus aureus que mudou a cor do meio para amarelo. Então, só o Staphylococcus aureus que fermenta o manitol. Então, os outros, eles conseguem até crescer no cloreto de sódio. Mas só o Staphylococcus aureus que vai fermentar o manitol. Então, a gente consegue selecionar Staphylococcus, mas a gente consegue diferenciar também o Staphylococcus aureus. Que dentro do gênero Staphylococcus, o Staphylococcus aureus é o que tem maior importância e relevância clínica, tá bom? Então, nesse bloco, a gente viu várias questões sobre meios de cultura, um tema extremamente importante para a sua prova. Se na sua prova vai ter microbiologia, com certeza vai ter uma questãozinha sobre meio de cultura. Eu sei que é difícil, é chatinho de decorar esses nomes complexos, esses meios todos têm nomes complexos, cada um é aplicado para uma finalidade, mas é um conteúdo que vale a pena você dedicar um tempinho a mais para poder estudar, porque ele aparece nas provas e pode aparecer sobre qualquer meio e você tem que estar preparado para responder. Eu espero que esse conteúdo tenha ficado claro e a gente se vê em um próximo bloco. Oi, pessoal, a gente já tá aí com mais de 2 horas de aula, né? Então vamos fazer um intervalinho? Vamos fazer um intervalinho de 15 a 20 minutos e a gente retoma para poder continuar a nossa aula, tá? Vocês podem aí então tomar uma aguinha, um cafezinho, enfim, um mel. A professora vai tomar um mel porque a garganta tá pedindo. A minha garganta tá um pouquinho irritada hoje. Mas a gente vai chegar até o final, tá? Minha voz não vai sumir, pode ficar tranquilo. E a gente já conseguiu passar aí a maior parte da aula. Então, quando a gente voltar, a gente vai ter aí uma horinha, de repente até menos, um pouquinho de aula para a gente concluir o conteúdo. Lembrando, pessoal, que o material de apoio dessa aula, os slides, estão aqui, ó, na descrição do vídeo, tá? Sabe o que mais que tem aqui na descrição do vídeo? O link para você ir lá conhecer o curso, o nosso curso no Estratégia Concursos, para se preparar para as provas de residência multiprofissional. A primeira aula, ela pode ser baixada gratuitamente, tanto o PDF quanto a videoaula, e assim você conhece a nossa metodologia de ensino, que eu tenho certeza que você vai gostar. Se você tiver qualquer dúvida, pode me chamar também no meu Instagram, que é @prof.anacristinalopes. Vai ser um prazer responder a sua dúvida, tá? Então vamos lá tomar o nosso cafezinho, que a gente ainda tem mais material para ver hoje, tá bom? Vejo vocês daqui a pouco.
pessoal, estamos voltando agora do nosso intervalo. Como eu falei, o intervalo é rapidinho e agora a gente vai retomar a nossa aula. Já peço desculpas pela minha voz, a minha garganta não tá legal. Então agora para esse finalzinho de aula fica um pouquinho pior, mas eu não vou ficar sem voz, tá, gente? A voz vai ficar até o fim da aula. Podem ficar tranquilos. Vai ficar essa voz meio estranha, mas eu espero que isso não atrapalhe na compreensão do nosso conteúdo. Então, quem está aqui com a gente desde o início sabe que a gente está tendo hoje uma aula de microbiologia clínica, vendo aí principalmente os procedimentos laboratoriais usados no laboratório de microbiologia. É um conhecimento aí que está dentro da área de análises clínicas. Então, se você vai fazer uma prova de residência, que vai cair microbiologia, ou até mesmo se sua prova for de concurso. A gente está fazendo hoje resolução de questões de residência, mas a matéria é a mesma para residência e para concurso, tá? Então, se você for fazer prova de concurso, o conteúdo é o mesmo. Então, dá para você também assistir a nossa aula, ficar aqui com a gente. Não esquece de deixar um like aqui embaixo. O material de apoio da aula, os slides estão aqui embaixo. E o link para o nosso curso de residência também está aqui embaixo, tá bom? Eu vou rodar a vinheta então. A gente vai começar o nosso bloco. A gente termina aí mais uns 40, mais ou menos 40, 50 minutos. A gente já consegue fechar o nosso conteúdo de hoje, tá bom? Espero que vocês gostem. Olá, queridos alunos do Estratégia, sou a professora Ana Cristina e agora nesse bloco a gente vai resolver uma questãozinha sobre provas de identificação. Então, dentro do laboratório de microbiologia, a gente tem vários procedimentos, nós realizamos vários procedimentos visando a identificação dos micro-organismos. Então, a gente realiza ali meios de cultura, a gente faz também colorações e as provas de identificação são para ajudar na identificação do micro-organismo. Então, ali, através da coloração, a gente já consegue direcionando para determinado gênero. E aí, as provas de identificação, gente, como que elas funcionam? Vamos lembrar que as bactérias, elas são seres vivos. Então, elas possuem DNA. E elas têm genes diferentes, assim como nós, seres humanos, temos genes diferentes. Se você compara dois indivíduos diferentes, as bactérias de gêneros, espécies diferentes também vão ter genes diferentes, que são os responsáveis pelas características delas. Então, esses genes diferentes vão codificar proteínas diferentes. E com isso, essas bactérias vão responder a determinados testes bioquímicos de forma diferente. E é esse o princípio que a gente usa para poder identificar muitas vezes as bactérias em laboratório. Então, temos prova da catalase, prova da coagulase, prova da oxidase, da motilidade. Tudo isso vai estar relacionado a determinadas espécies, então a gente faz uma bateria ali de testes e a gente vê, a bactéria foi positiva para esse, negativa para esse, e aí dependendo do perfil, a gente consegue identificar que bactéria é aquela. Legal, né? Então vamos ver uma questãozinha sobre esse assunto para vocês entenderem melhor e perceberem, descobrirem, né, entenderem como que isso pode aparecer em prova. Então, essa questão ela diz o seguinte: na contagem e identificação de micro-organismos são utilizados meios seletivos e também provas de identificação. Sobre esse tema, assinale a alternativa correta. Letra A. A prova da catalase é utilizada para identificação de Salmonella e Escherichia coli. Pessoal, isso daqui não está certo, tá? A catalase, que é uma enzima, quando a bactéria tem essa enzima, a presença dela permite separar então os estreptococos, que são catalase negativa, de outros cocos gram-positivos que produzem a catalase, como estafilococos. Então, na prática,
A principal aplicação seria separar estafilococos de estreptococos. O estafilococos vai ser catalase positiva e o estreptococos vai ser catalase negativa, tá? Mas lembrar que existem outros gêneros também que podem ser catalase positiva. Então, aqui, Salmonella, Enterichia coli, não, né? Essas aqui são enterobactérias. Então, tá errado. A letra B fala que a prova da coagulase é utilizada para separar espécies de importância clínica coagulase positiva, como a Listeria, de outras espécies coagulase negativa. Aqui também nós estamos diante de uma alternativa errada. Então, a prova da coagulase a gente usa para separar estafilococos de importância clínica, como estafilococos aureus, que vai ser coagulase positivo, de demais espécies que sejam coagulase negativa, tá? Então, principalmente para separar estafilococos aureus de outros estafilococos, é o que a gente mais usa ali na prática, então não tem nada a ver com listeria. A letra C fala que o teste da oxidase é baseado na produção intracelular da enzima oxidase pela bactéria. Até aqui tá certo. Ajuda a caracterizar espécies de Neisseria, distingue não fermentadores, que são oxidase positivo, de enterobactérias, que são oxidase negativa. Diferencia algumas bactérias fermentadoras oxidase positiva, entre elas Plesiomonas tigeloides e espécies de Aeromonas e espécies de Vibrio. Isso daqui tá certo, pessoal. Aqui sim, nós temos uma afirmativa que é verdadeira relacionada ao teste da oxidase, tá? Vamos ver as outras duas alternativas, que isso a gente já sabe que estão erradas, mas a gente vai identificar o errinho de cada uma. Então, a letra D fala que testes de motilidade baseiam-se no princípio de que a bactéria é móvel através de seu flagelo. Até aqui tá excelente. Flagelos ocorrem nos cocos gram-positivos, poucas formas de bacilos são móveis. E a bactéria pode conter um ou mais flagelos e sua localização varia com a espécie da bactéria e as condições de cultura. Bem, gente, o erro tá aqui, ó, nesse meio, tá? Nessa frasezinha do meio. Essa primeira frase e essa última frase aqui, elas são belezinhas, são legais, estão certas. O erro tá aqui no meio porque os flagelos, eles ocorrem nos bacilos gram-negativos e não nos gram-positivos, tá? Poucas formas de cocos são móveis e não de bacilos. Então, errinho nesses dois trechos aqui. E por fim, a letra E fala que a prova de tolerância ao cloreto de sódio, 6,5%, é uma prova utilizada para verificar a capacidade de alguns micro-organismos crescerem em presença de sal. Isso tá certo. Separa enterococos, espécies de enterococos, que são NaCl 6,5% negativos dos demais estreptococos SPP, espécies, que são NaCl 6,5% positivo. Na verdade, gente, o que que acontece? Vai separar esses dois, sim. Só que os enterococos, eles são positivos para crescimento, o cloreto de sódio 6,5%. E os estreptococos, eles são negativos. Bom, então aqui inverteu também. E então a única alternativa certa é a letra C, que está falando aqui da prova da oxidase. Todas as outras alternativas tratam de provas bioquímicas, porém vai ter um errinho ou outro ali, como a gente identificou. Então, nesse bloquinho, a gente viu uma questão muito bacana sobre provas bioquímicas usadas no laboratório de microbiologia. Espero que vocês tenham compreendido e a gente se vê em um próximo bloco. Olá, queridos alunos da Estratégia, sou a professora Ana Cristina e nesse bloco a gente vai resolver algumas questões sobre semeadura de materiais biológicos em meios de cultura. Então, dentro do laboratório de microbiologia, a gente sabe que um dos principais procedimentos que a gente realiza é a cultura. E essa cultura a gente vai fazer a partir de amostras biológicas. Então, você vai receber ali no laboratório uma amostra de sangue, uma amostra de urina, de líquor, enfim, de qualquer parte do corpo, pode ser, de qualquer fluido ou até mesmo de uma parte sólida, e você vai fazer
é uma cultura. Você vai semear aquele material em um meio de cultura, vai inocular, né? Vai incubar e vai esperar para ver se cresce a bactéria. Depois você vai tentar identificar essa bactéria ou fungo também, tá? Também pode ser um fungo. Então, como os materiais biológicos eles têm composições diferentes e até mesmo os tipos de micro-organismos que podem estar presentes são diferentes, dependendo do material biológico, existem procedimentos, orientações, principalmente da Anvisa, para orientar como que você deve proceder no laboratório em relação a cada um desses materiais biológicos. E é em relação a isso que a gente vai ver algumas questõezinhas agora. A primeira questão, ela fala o seguinte: no laboratório de microbiologia chega uma secreção vaginal para identificação do micro-organismo em questão. Quais exames são realizados segundo a Anvisa? Então, seria letra A, bacterioscopia e cultura para fungo aeróbio. Letra B, cultura para micoplasma e ureaplasma e PCR para clamídia. Letra C, cultura para Neisseria gonorrhoeae. Letra D, bacterioscopia e cultura para treponema pallidum. Ou letra E, cultura de anaeróbios, PCR para clamídia. Aqui, gente, essa resposta ela tá no manual da Anvisa. E o que a Anvisa orienta, gente, chegou a amostra de secreção vaginal, o que que você faz ali? Você faz bacterioscopia e cultura para fungo aeróbio, tá? Nesse manual você vai ver, vai encontrar orientações das mais diversas amostras biológicas. E aqui, gente, isso daqui é uma tabelinha que eu tirei do próprio manual. Como que ele chama? Procedimentos laboratoriais da requisição do exame à análise microbiológica. Isso daqui vocês podem jogar no Google que vocês vão encontrar facilmente esse documento e nele tem essas orientações. E aí eu trouxe só esse quadrinho aqui, que é da secreção cervical e vaginal, que é o que interessa para a nossa questão de agora. Então, se você está com uma amostra de secreção vaginal, o que que você deve realizar? Uma bacterioscopia com swab seco para duas lâminas, uma cultura para fungo e para aeróbio com swab no meio de transporte e uma bacterioscopia em swab seco para duas lâminas, tá? Agora, se você tiver com uma amostra de secreção endocervical, que é diferente de secreção vaginal, tá? Aí sim você vai fazer a cultura para micoplasma e ureaplasma através de uma amostra que veio em meio de transporte específico, PCR para clamídia e PCR para HPV, que a gente até viu essas opções ali, né, entre as alternativas. Mas não é o que a Anvisa orienta para secreção vaginal, e sim para secreção endocervical. Então é diferente. Então aqui, gente, a gente fica com o gabarito letra A, bacterioscopia e cultura para fungo e aeróbio. E vamos para a próxima questão. Segundo o Manual de Coleta em Laboratório Clínico do Programa Nacional de Controle de Qualidade, PNCQ, da Sociedade Brasileira de Análises Clínicas, a excelência nas práticas laboratoriais por meio da coleta adequada e do processamento correto de amostras permite a prevenção de numerosos erros inerentes a essa fase e as consequências desses aos pacientes. Lembrando que se você comete erros, o seu resultado não é confiável e isso pode interferir diretamente no manejo do paciente. A urocultura, é o quê? É cultura feita com uma amostra de urina. Então, a urocultura é o exame recomendado para o diagnóstico das infecções urinárias. Sobre esse exame, sabe-se que, letra A, é contraindicado para pacientes assintomáticos. Não, gente, a urocultura ela não é contraindicada para pacientes assintomáticos. Inclusive, em pacientes idosos, muitas vezes, eles podem ter uma infecção urinária e serem assintomáticos, tá? E aí, diante de algumas evidências, o clínico, o médico pode sim solicitar uma urocultura para poder determinar se realmente não está tendo uma infecção urinária ali. Então, às vezes, ele é assintomático, às vezes é um sinal só que está tendo muito. Por exemplo, o cheiro da urina está forte, mas é que aquele idoso não relata dor para urinar e tudo mais, enfim. Então, sim, não só idoso, né, gente? Outras pessoas. Estou dando o exemplo do idoso porque no idoso é comum ocorrência de infecção urinária de forma sintomática. Mas nada impede que esse exame ele seja realizado em pacientes que não estão relatando nenhum sintoma, tá? Então aqui tá errado. Não é contraindicado.
Letra B. Deve ser realizado preferencialmente em amostras de urina de primeiro jato. Na verdade, não. É no jato do meio, tá? Jato médio. É aquela coleta mais clássica que a gente tem para amostra de urina, que a gente sempre orienta o paciente. Ele vai acordar pela manhã, de preferência a primeira urina da manhã, que é mais concentrada, vai fazer a higiene da genitália, daí ele vai despejar o início do jato de urina, ele vai despejar no sanitário, vai desprezar, vai coletar o meio do jato e depois ele vai eliminar o restante da urina. Por que o meio do jato? Gente, é a amostra que vai ser mais fidedigna do que está na bexiga. Porque a infecção do trato urinário, muitas vezes, a maioria das vezes, é uma cistite. É uma infecção na bexiga. Então, a bactéria está na bexiga urinária. E a gente tem que pensar, a bexiga urinária, em condições fisiológicas, ela é estéril, tá? Não tem bactérias ali. Então, quando tem, o paciente sofre de cistite. Então, já a região ali, próximo da uretra, já é uma região que tem a flora residente, né? Então, ali tem a flora bacteriana, tem a contaminação quando a urina sai. Então, no início, aquele primeiro jato, ele tá meio que lavando o canal da uretra. Então, vai sair muito micro-organismo. E no final também vai sair muito micro-organismo, porque vai sair o restinho ali. E o jato do meio, então, não é que ele vai ser completamente estéril. Mas é o melhor que a gente consegue através de uma micção espontânea. Lembrando que em algumas ocasiões também pode ser indicado fazer uma coleta através de cateter ou através de sonda, tá? Só que são coletas invasivas que são realizadas mesmo em situações muito especiais. No, na prática, o mais comum é o quê? A coleta do jato médio da urina, tá bom? Então tá errado. Vamos para a letra C. O transporte das amostras deve ser feito à temperatura ambiente até 24 horas. Gente, sob hipótese alguma, você vai pegar uma amostra de urina, vai deixar ela à temperatura ambiente 24 horas e depois você vai semear no meio de cultura? Você não vai fazer isso, tá? Porque isso não tá certo. A gente sabe, os laboratórios eles sempre pedem para entregar a amostra de urina no máximo 2 horas após a micção, tá? Isso para exames de rotina, para exame de urina rotina, nem seria para cultura. E aí a orientação da Anvisa que a gente tem é que o transporte dessa amostra seja realizado em até 1 hora, se for em temperatura ambiente, ou até 12 horas se for refrigerada, tá bom? Então aqui, nem se fosse refrigerada não podia ser 24 horas. Então, 1 hora, tá? Temperatura ambiente. Ou refrigerada por 12 horas, porque a gente sabe que a refrigeração é o principal meio que a gente usa para conservar a amostra de urina, né? Letra D. Requer uso de alça calibrada de 0,01 ml, que é o mesmo que 10 microlitros, ou 0,001 ml, que é o mesmo de 1 microlitro. Isso daqui tá certo, e isso daqui é o gabarito, tá? Você pode fazer com a alça de 10 microlitros ou de 1 microlitro. Então, aqui o gabarito é a letra D e a gente vai para a próxima questãozinha. Na cultura para micobactérias, algumas amostras precisam ser submetidas a um tratamento com vistas a minimizar o crescimento de contaminantes. Qual é a amostra que deve ser tratada antes da semeadura em meios apropriados? Letra A, lavado broncoalveolar. Letra B, medula óssea. Letra C, sangue. Ou letra D, líquor. A resposta é letra A, lavado broncoalveolar, tá? A gente não espera que seja necessário fazer tratamento nessas outras amostras, porque seria muito difícil ter um contaminante nessas outras amostras. Pensa só, líquor, sangue, medula óssea, são amostras que a gente espera ser estéreis, a não ser que haja alguma infecção. Agora, o lavado broncoalveolar, gente, a gente está respirando, está entrando micro-organismo ali o tempo todo. Então, é um tipo de amostra que está mais sujeita a ter contaminantes. Então, por isso que é necessário fazer um tratamento, tá bom? Gabarito, então, letra A. Nesse bloquinho, a gente viu algumas questões relacionadas às semeaduras de diversas amostras biológicas em meios de cultura em laboratórios de microbiologia. Espero que vocês tenham compreendido e a gente se vê no próximo bloco.
Olá, queridos alunos de estratégia. Sou a professora Ana Cristina e nesse bloco nós vamos resolver algumas questões sobre o teste de sensibilidade a antimicrobianos. Primeiramente, o que seria esse teste, gente? Nós sabemos que os micro-organismos, eles nem sempre vão responder a um tratamento com um antimicrobiano. Então, o micro-organismo ele pode ser resistente a um determinado antimicrobiano e o paciente, de repente, está contaminado com uma cepa que é resistente. Se você prescreve, se o médico prescreve para ele um antimicrobiano ao qual aquele micro-organismo é resistente, simplesmente ele não vai fazer efeito, tá? Ou vai fazer um efeito muito limitado. Então, muitas vezes, em alguns casos, isso não é necessário, em alguns casos, os médicos tratam sim empiricamente, até mesmo porque às vezes tem uma urgência em se tratar aquele paciente, mas é recomendado, mesmo nesses casos, que se realize um teste de sensibilidade a antimicrobianos. Que é um teste através do qual vai ser determinado no laboratório a qual antibiótico aquele agente ali que está causando a infecção, ele responde melhor. Então, você vai pegar a amostra do paciente, vai inocular no meio de cultura e vai colocar ali, submeter ele a alguns antimicrobianos para ver se ele é resistente, se ele é sensível àquele antimicrobiano. E aí você vai liberar o laudo para o médico, falando, olha, esse é o micro-organismo que estava nessa amostra, ele é resistente a esse antimicrobiano, ou seja, não adianta dar. E ele é sensível a este. Então, esses vão funcionar, o tratamento deve ser feito com esses, tá? Então, é isso que a gente vai falar. Os testes de sensibilidade a antimicrobianos existem vários, tá? Não é um só. Porém, o que é mais comumente realizado e que mais aparece em prova também é o método de Kirby-Bauer, que é um método que se baseia no princípio da difusão em disco. Esse é o mais utilizado e é o que é mais cobrado na prova. Nós temos que saber sobre o método de Kirby-Bauer, gente, que ele é um método qualitativo ou, no máximo, semi-quantitativo. Ele não é quantitativo. Existem métodos quantitativos? Sim, existem, tá? Existem testes de sensibilidade antimicrobianos, que a gente até usa a letra TSA, que são quantitativos, como o E-teste, por exemplo. Mas ele é bem pouco usado no Brasil e parece bem pouquinho prova. Então a gente vai fazer aqui uma revisão sobre esse método Kirby-Bauer, que é o que despenca nas provas, tá bom? Então, como que a gente faz o Kirby-Bauer, gente? Primeiro você vai ter uma placa de Petri, que vai ter um meio de cultura que se chama Agar-Miller-Hinton, que é o meio que permite o crescimento da maioria dos micro-organismos. Aí você vai pegar a amostra do paciente e vai inocular nessa placa de Petri. E depois que você inoculou, você vai esperar uns minutinhos e vai colocar uns disquinhos de papel em cima. Então você tem a placa de Petri, você inocula a amostra, depois você põe um disquinho. Cada disquinho de papel desse, ele tem um antimicrobiano embutido ali, tá? Um antimicrobiano diferente em concentrações padronizadas. Esses discos você compra, pronto. Então, você coloca esses disquinhos. E aí você vai incubar essa plaquinha de Petri. Você vai colocar na estufa bacteriológica a 35 graus Celsius por 18 horas. E quando você coloca ele ali, dessa forma, o que que vai acontecer, gente? O antibiótico que tem em cada disco vai se difundir. Então, em volta daquele disco, o antibiótico ele vai se espalhando, vai se difundindo. E aí, se o micro-organismo que está inoculado ali, ele for sensível a esse antimicrobiano, ele não vai crescer em volta do disco. Então, vai formar em volta do disco o que a gente chama de halo de inibição. Agora, se o micro-organismo ele for resistente àquele antibiótico, ele vai crescer em volta do disco e até mesmo em cima dele, não tá nem aí, tá? O antibiótico não é capaz de inibir a multiplicação. Então, quando forma o halo de inibição, isso evidencia a lise bacteriana, tá? Então, quer dizer que o micro-organismo é sensível ao antibiótico. Se não formar halo de inibição, o micro-organismo ele é resistente. E aí, você vai pegar esse halo que forma em volta do disco e vai medir o diâmetro dele, tá? O diâmetro, gente, vamos lembrar o que é diâmetro. A gente tem um círculo, no meio aqui tá o centro do círculo, meu círculo tá torto. A distância do centro do círculo até uma extremidade a gente chama de raio.
Agora, se a gente pega aqui e mede de uma ponta a outra da circunferência, passando pelo centro, isso é o diâmetro, tá bom? E aqui, no caso, você vai medir, né, o diâmetro e vai consultar uma tabelinha para ver. Para esse antimicrobiano, o halo tem que medir quanto para eu considerar que o micro-organismo é sensível. Tudo isso é padronizado, tá bom? Aí você vai medir em milímetros e vai determinar se é resistente ou sensível. E lembrando que é um método que é um método qualitativo ou semi-quantitativo. Talvez você pode estimar ali mais ou menos a concentração inibitória mínima, mas você não pode estimar isso daqui com certeza. Para estimar a concentração inibitória mínima, com certeza você tem que usar um teste quantitativo. E aqui é a figurinha, gente, mostrando, né, a placa de Petri. Então, vocês veem, essa parte que está mais branquinha foi onde a bactéria cresceu. Onde está transparente, onde ela não cresceu. Então, vejam, nesse daqui, ó, formou um halo de inibição bem bonitinho. Esse daqui também. Aqui formou halos de inibição, aqui, ó. Foram formados halos bem grandes. Lembrando que cada disquinho de papel desse é um antibiótico diferente. Agora, olha esse daqui. A bactéria cresceu, não está nem aí, cresceu até em cima dele. Ou seja, ela é resistente a esse antibiótico. Nem adianta dar isso aqui pro paciente, tá? Os outros. Ah, esse daqui, professor, é bem grandão, então é sensível, né? Não sei. Tem que saber que antimicrobiano é esse. Medir o diâmetro e consultar a tabela, tá? E aí aqui tá mostrando, ó. Aqui essa figura, essa parte da figura tá mostrando exatamente como você mede o diâmetro. De uma ponta a outra, passando pelo centro. Tá bom? Então vamos ver as questões sobre esse tema, gente. Essa primeira questão, ela fala o seguinte: a resistência aos antimicrobianos é atualmente uma das maiores ameaças globais à saúde. Diversos são os mecanismos que as bactérias desenvolveram para burlar a ação medicamentosa. Um deles se dá através do bombeamento ativo de antimicrobianos do meio intracelular para o extracelular. O nome do mecanismo descrito é: letra A, superexpressão das purinas. Letra B, bloqueio do modelo chave fechadora. Letra C, bloqueio da ação das purinas. Ou letra D, superexpressão das bombas de efluxo. Gente, existem vários mecanismos através dos quais as bactérias podem desenvolver resistência aos antimicrobianos. Porém, aqui está falando de um específico, que a bactéria vai bombear o antimicrobiano para fora da sua célula ali, né? Lembrando que a bactéria, ela é unicelular. Então, aqui, esse mecanismo é chamado de superexpressão de bombas de efluxo, tá? Então, aqui o gabarito vai ser letra D. Vamos para a próxima questão, então. Próxima questão diz o seguinte: o método de difusão em disco é um teste de sensibilidade a antimicrobianos, sendo indicado para organismos responsáveis por um processo infeccioso que exija terapia antimicrobiana. Assinale a sequência correta das etapas desse método. Letra A: coloração do inóculo, inoculação das placas de teste. Aplicação de discos a placas de agar inoculadas, leitura das placas e interpretação dos resultados. Bem, aqui tá errado, porque fala de coloração. A gente não faz coloração no teste de sensibilidade a antimicrobianos, tá? Isso não existe. Então, a letra A, ela tá errada. E a gente vai para a letra B, que fala o seguinte: preparação do inóculo, aplicação de discos à placa de agar inoculadas, inoculação de placas de teste, leitura das placas e interpretação do resultado. Bem, aqui tá errado por quê, gente? Porque falou primeiro que aplica os discos à placa para depois inocular. E é o contrário. Primeiro você inocula para depois você colocar os disquinhos, tá? Então aqui foi invertido. Vamos para a próxima, letra C.
Preparação do inóculo, inoculação das placas de teste, aplicação de discos à placa de agar inoculadas, leitura das placas e interpretação dos resultados. Aqui tá certinho, tá? Aqui é a ordem do jeitinho que a gente viu naquele passo a passo. Então a letra C tá certa e é o nosso gabarito. E a letra D fala: preparação do inóculo, coloração das placas de teste, aplicação de discos a placas de agar inoculadas e leitura das placas e interpretação dos resultados. Tá errado porque falou de coloração, gente. Mais uma vez, a gente não faz coloração quando a gente faz esses testes, o teste de sensibilidade antimicrobianos, tá bom? Então aqui também está errada. Então, o nosso gabarito ficou a letra C. É a única alternativa que está descrevendo direitinho, bonitinho ali, como que a gente faz esse procedimento. Vamos para a próxima questão. O método Bauer-Kirby, que é a mesma coisa de Kirby-Bauer, é utilizado universalmente na identificação de antimicrobianos de diversas bactérias. É exceto. Grifa aqui o exceto, gente, para você não se esquecer de que você tem que marcar o exceto e não o que é certo, tá bom? Vamos ver. A letra A fala Staphylococcus aureus. A letra B fala Streptococcus pyogenes. A letra C fala Streptococcus pneumoniae. A letra D, Neisseria gonorrhoeae. E a letra E, Mycobacterium tuberculosis. Então, para qual desses você não vai usar o método de Kirby-Bauer? Gente, você não vai usar para Mycobacterium tuberculosis. Você pode usar para Staphylococcus aureus, Streptococcus pyogenes, Streptococcus pneumoniae e para Neisseria. Você não vai usar para Mycobacterium tuberculosis, porque vamos lembrar, no método de Kirby-Bauer, a gente incuba o disco, a gente incuba a placa de Petri por 18 horas e já analisa. Mycobacterium, gente, tuberculose, ele tem crescimento muito lento, ele demora dias para crescer em cultura. Então, não vai dar para você fazer método de Kirby-Bauer nele, porque ele vai ficar dias para crescer. Então, como que faz? Não faz, né? Então, para Mycobacterium tuberculose, a gente não usa método de Kirby-Bauer. Gabarito, letra E. Próxima questão fala assim: analise a sentença sobre o TSA, que é o teste de susceptibilidade antimicrobianos, conhecido também como antibiograma, que é outro nome. Número 1. Fornece resultados quantitativos? Não, gente. Se a gente estiver falando do Kirby-Bauer, não, de forma alguma. E geralmente, quando a questão não especifica qual que é o teste, é o Kirby-Bauer, tá? Então, falso. Segunda afirmativa. Os resultados são expressos em letras. Ficou um pouquinho estranho, um pouco vago, mas é verdadeiro. Por quê? Como que a gente coloca? A gente pode classificar como sensível, que vai ser S, resistente, que vai ser R, ou ainda intermediário, que vai ser um I, tá? Então, isso daqui é verdadeiro. Ficou uma questão assim, tá bem mal formulada, mas é isso que eles quiseram dizer. É verdadeiro. Terceira afirmativa diz que mede-se o halo em milímetros. Correto também. Você vai medir o halo, né? Então, aqui tá o disquinho, vai formar um halo em volta, você vai medir o diâmetro dele em milímetros. Então, verdadeiro. E a quarta afirmativa diz que é realizado sempre mediante cultura positiva. É verdadeiro, aquela coisa, né? É o que deveria ser, mas nem sempre é. Então, assim, gente, você tá no laboratório, você fez uma cultura da amostra biológica, cresceu o micro-organismo, faz o antibiograma. É isso que essa questão está dizendo, tá? Na prática, nem sempre acontece, mas a orientação seria essa. Então, é verdadeiro, ficamos com o gabarito falso, verdadeiro. Verdadeiro e verdadeiro. Então, pessoal, nesse bloco a gente
viu algumas questõezinhas sobre o teste de sensibilidade antimicrobianos com ênfase no método de Kirby-Bauer, que segue o princípio da difusão em disco. Espero que vocês tenham compreendido. A gente se vê em um próximo bloco. Olá, queridos alunos do Estratégia, sou a professora Ana Cristina e nesse bloco a gente vai ver algumas questõezinhas sobre diagnóstico de infecções. A primeira questão fala o seguinte: na infecção do trato urinário, que a gente abrevia como ITU, algumas definições são bem comuns, como os termos bacteriúria e piúria. Assinale a alternativa que aponta a definição correta desses termos, respectivamente. A letra A fala micção dolorosa ou desconfortável. Gente, micção dolorosa ou desconfortável é o que a gente chama de disúria, tá? É presença de leucócitos no sedimento urinário. Isso daqui, sim, é piúria. Piúria por quê, gente? É, a gente chama de piócitos, essas células, né? Então, piúria. Mas aqui não é bacteriúria. A definição correta tem que ter primeiro a definição de bacteriúria e depois de piúria. Então, aqui está errado. A letra B fala presença de bactéria na cultura quantitativa ou microscopia. Isso é bacteriúria. Então, até aqui está certo. E depois fala micção dolorosa ou desconfortável. Não, isso aqui seria disúria. Então, também está errado. A letra C fala a presença de leucócitos no sedimento urinário, isso é piúria, e micção dolorosa ou desconfortável, que é disúria. Tá errado. Letra D fala presença de bactéria na cultura quantitativa ou microscopia, isso é bacteriúria. Presença de leucócitos no sedimento urinário, isso é piúria. Então a letra D tá certa e ela é o gabarito, tá bom? E a letra E fala micção dolorosa ou desconfortável, que é a disúria, e presença de bactéria na cultura quantitativa ou microscopia, que seria a bacteriúria. Então, tá errada também. Então, as definições, respectivamente, de bacteriúria e piúria, a gente encontra na letra D. Esse é o nosso gabarito. Próxima questão. As encefalites em lobos quadros de acometimento do parênquima cerebral, focal ou difuso, sem a formação de lesões expansivas. Quais são os agentes mais comuns nessa doença? É, letra A, vírus, principalmente o herpes simples, tipo 1 e o HIV. Letra B, bactérias, principalmente o Mycobacterium tuberculosis. Letra C, parasitas, principalmente Toxoplasma gondii. Ou letra D, fungos, principalmente criptococos, espécie de criptococos. Aqui a resposta, gente, vai ser letra A, tá? Existem vários agentes etiológicos que podem causar encefalites. Porém, os mais comuns, que é o que o enunciado está pedindo, seriam os vírus, principalmente o herpes simples do tipo 1, que acomete ali a mucosa bucal, e o HIV, que causa a AIDS. Gabarito, então, letra A. Nesse bloco, a gente viu umas questõezinhas sobre diagnóstico de infecções, algo relevante aí para o seu estudo de microbiologia. Espero que esse conteúdo tenha ficado claro. E a gente se vê em uma próxima oportunidade. Pessoal, então aqui nós chegamos ao fim da nossa aula. Como eu tinha prometido, a minha voz ficou até o fim. Deu para terminar a aula. Então, eu espero que tenha ficado bacana, que vocês tenham entendido tudo direitinho.
Agradeço muito a presença de vocês. Quem ficou aqui, né? Sexta-feira, até mais de 10 horas da noite, assistindo a aula de microbiologia. Essa pessoa vai passar na prova, tá? Agradecer a presença, pessoal. Se ficou alguma dúvida, se quer perguntar alguma coisa sobre conteúdo, sobre processos seletivos para residência, para concurso, enfim. Meu Instagram, prof.anacristinalopes, grandão aí na tela para você. E você também pode acessar o meu Instagram, pode me seguir, porque eu sempre coloco lá uma dica, uma notícia relevante. Saiu edital, lançamos curso, tudo isso eu coloco lá. E também eu sempre divulgo no meu Instagram quando vai ter uma aula que é ao vivo. Então você pode me seguir, vai ser muito bacana ter você lá nas minhas redes e pode me mandar direct também, tá, pessoal? No mais, muito obrigada pela presença de todos vocês e até uma próxima oportunidade.